Boa tarde a todos e todas. Vamos dar início a mais uma tarde de atividades do nosso evento, primeiro Seminário Nacional de Educação Profissional e Tecnológica do IFES e a primeira mostra de produtos educacionais do PROFEPT IFES. Sejam bem-vindos, é um prazer tê-los conosco novamente em mais uma tarde de evento. Eu gostaria apenas de dar um pequeno aviso antes de passar a palavra para a mesa que vai. Os professores que vão comandar a mesa de hoje. Houve uma pequena alteração na programação de amanhã, certo? Para quem vai assistir à mostra de produtos educacionais, o produto que seria apresentado à tarde, o L2, o aplicativo para aprendizagem da língua portuguesa para pessoas surdas, vai ser apresentado na parte da manhã. Então, quem estiver interessado em assistir essa apresentação, fique atento para essa mudança. Então, eu gostaria de dar boas-vindas à mesa e vou passar a palavra. Agradecer primeiro a presença de Rosimere, né, da professora Rosimere Ferreira e de Manuela Rodrigues, por ter aceito o nosso convite e estar aqui hoje prestigiando o nosso evento. E vou passar a palavra para os mediadores do trabalho de hoje, a professora Elza Ferreira Santos e o professor Rodrigo Bose Ferreira. Professora Elza, professor Rodrigo. Olá, boa tarde. Para nós é uma imensa felicidade, uma imensa satisfação estarmos realizando o nosso primeiro seminário, né, o primeiro seminário nacional da educação profissional e tecnológica do Instituto Federal de Sergipe. Agradeço a participação de todos e de todas. Queria também registrar o meu prazer de estar aqui partilhando essa mesa redonda com o professor. Nosso amigo do mestrado em Educação Profissional Tecnológica aqui do Instituto, professor Dr. Rodrigo, e dizer também que é uma honra estar aqui com a presença das professoras doutora Rosimere e doutora Manuela. Tá? Agradecemos também a presença dos intérpretes de Libras, todos os intérpretes que estão nos acompanhando neste evento, pertence ao quadro do Instituto Federal de Sergipe. E eles e elas muito nos honram nessa atividade. Boa tarde, Rodrigo. Passo a palavra para você. Boa tarde, Elza. Boa tarde a todos. Para começar o trabalho hoje à tarde, vamos começar com a palestra de Gênero e Relações Étnico-Raciais em EPT, com a palestrante, professora Manuela Rodrigues Santos. A professora Manuela Rodrigues Santos é licenciada em Letras Português e Francês pela UFES, mestra em Sociologia pela UFES e doutoranda em Literatura na UNB. É professora de Língua Portuguesa do Instituto Federal de Sergipe, Campos São Cristóvão, e membro do Grupo de Estudos e Pesquisa Sociedade, Educação e Tecnologias do IFES e do Grupo de Estudos em Literatura Brasileira Contemporânea da UNB. Professora, fique à vontade para iniciar. Obrigada. Bem, é um prazer estar com todos, né? Então, boa tarde a todas, todos e todes. E a ideia é falar um pouquinho, né, dessa perspectiva de pensar, né, esses processos de construção do gênero, da sexualidade e como são atravessados, né, pela dimensão do corpo. Então, a Luiz, poderia colocar o slide, por favor? Obrigada. Bem, então, para nortear um pouco, né, a fala, né, a gente vai partir justamente de três questões, né, como se diz, são as perguntas que nos movem. Então, são três questões básicas que, de alguma maneira, a gente vai tentar permear, né, durante o que a gente vai estar apresentando rapidamente. Então, no próximo slide. Quais são as categorias através das quais vemos e lemos o corpo? Né? Então, de que forma esse corpo é lido? Né? De que maneira pensar essa interface corpo, gênero e sexualidade colocados como norma, de alguma maneira qualifica, né, quem é humano e consequentemente, quem é passível ou não de ser visível. E, claro,
pensando nessa estrutura, né, quais são, como pensar essas estratégias de poder. Então, na verdade, a ideia central é pensar de alguma forma que esses elementos, ao mesmo tempo que se entrelaçam, né, estão dentro de uma rede de poder, e é nessa dinâmica que vai se construindo toda uma lógica de norma que vai tentar gerenciar em todos os sentidos, não só da dimensão, né, de regulação da norma, mas também nas formas de controle e, consequentemente, de legitimação das violências. Então, na sequência, a ideia é justamente pensar que em qualquer cultura, né, o corpo vai estar sempre ligado à dimensão social. Se a gente pensar que todas as práticas sociais, de alguma maneira ou de outra, acaba sendo uma experiência corporal. Então, na verdade, é importante pensar que toda a nossa forma de interação com o mundo é mediada pelo corpo. Então, é o corpo que, de alguma maneira, faz com que sejamos seres no mundo. E é interessante pensar que o próprio processo de construção da nossa subjetividade vai estar justamente imbricada à experiência corpórea. Então, é através do corpo que eu experimento o mundo, e é também nessa relação de experimentação que eu também vou me construindo como sujeito. E é justamente nessa dinâmica, né, ou pensando essa dinâmica, que a gente parte dessa ideia de entender o corpo como um construto social. E aí vocês poderiam, né, me jogar contra a parede. Sim, Manuela, mas você está negando que tem órgãos, que tem sangue, que tem pele, que tem músculo. E é interessante de pensar que, né, nas discussões de gênero, de sexualidade, não há uma negação, né, dessa materialidade do corpo. Entendemos que essas estruturas existem, assim como não há uma negação, né, das diferenças entre os corpos a partir daí. O que a gente entende é que o jogo de significações, né, a maneira como esse corpo é lido, a maneira como ele é cartografado, só acontece devido à sua inserção na estrutura cultural. Então, é dentro da cultura que esse corpo acaba ganhando significações, acaba ganhando o que a gente chama de marcas, e são essas marcas que, de alguma maneira, serão acionadas na hora de ler e entender esse corpo. Então, quando afirmamos que o corpo é uma construção cultural, é partindo da ideia que o corpo acaba sendo essa espécie de escrita no qual se inscreve, né, valores, conceitos, norma, toda uma série de dinâmicas sociais que vão justamente ser impressos nesse corpo, e é a partir desses elementos que ele passará a ser lido e compreendido. Então, se a gente pensa, por exemplo, né, como cor da pele, formato dos olhos, presença de vagina ou pênis, então, esses elementos que pertencem ao corpo são tomados como marcas para, a partir daí, pensar raça, gênero, etnia, né, nacionalidade e assim sucessivamente. Então, é nesse processo, né, que entendemos esse corpo como essa construção cultural, né, esse corpo inserido em um sistema de organização da vida, né, em um conjunto, né, de moldes que é engendrado por uma perspectiva, né, de poder, e que é justamente nessa dinâmica que
as categorias sexo, gênero e desejo acabam ganhando forma, ao mesmo tempo em que parecem dizer justamente essa outra dimensão, que é a possibilidade de tornar esse sujeito viável socialmente. E isso é importante pensar um pouco mais lá na frente, a próprio processo, né, muitas vezes, de precarização da vida que pode acontecer a partir daí. Luiz, por favor, o quarto slide. O próximo, por favor. Não, vou só um. E é justamente nessa perspectiva de pensar como, né, os discursos vão tentar construir saberes sobre o corpo, né, e que, de alguma maneira, constrói também marcas que vão passar a ser ferramentas de leitura desse corpo. Então, quando a gente fala, né, tanto o gênero quanto as possibilidades de sexualidade são marcas, né, que vão dar ao corpo possibilidades de processos de leitura. Claro, gente, que sabemos que mesmo essas dimensões são atravessadas por outras questões, certo? Mas aí, até por uma questão de foco, vamos pensar justamente que tanto o gênero como a sexualidade vão ser marcas por meio dos quais os corpos também vão ganhar sentido dentro da dinâmica social. E aí, justamente, partindo daí, é que a própria noção de sexualidade, ela vai surgir como sendo esse aparato social, né, como sendo todo um conjunto, né, de ações, de regras, de normas, que vai determinar, de alguma maneira, as formas de fazer-se homem, de fazer-se mulher e de vivência de prazeres e desejos corporais, né? Seja marcando alguns dentro do que vai chamar de normalidade e aqueles que vão ser considerados subversivos. E aí, claro, gente, é interessante partir da ideia que os próprios conceitos, né, pensar sexualidade, gênero, é pensar que eles estão inseridos nisso que nós chamamos de modernidade ocidental e que começa justamente a partir do século XIX. Claro que, por falta de categorias analíticas, a gente acaba usando determinados termos para pensar algumas dimensões anteriores. Mas é importante não perder de vista isso, né? Que, quando falo sexualidade, é interessante pensar que, como dispositivo organizador da vida social, ele aparece justamente a partir do século XIX. Ah, então o pessoal não tinha desejo antes disso? Tinha. Só que, anteriormente, o desejo não era instrumento de organização da vida. Então, as dinâmicas sociais eram organizadas a partir de outra lógica. É o Ocidente moderno que, de alguma maneira, vai eleger a sexualidade como sendo um dos instrumentos por meio do qual vai se organizar a vida em sociedade. Então, a sociedade burguesa vai ter na sexualidade essa dimensão de organização. E é interessante pensar por essa dimensão, ela acaba sendo esse instrumento que se articula a partir de três dimensões: identidades, práticas e comportamentos, ok? Então, essa dinâmica vai pensar quem é esse sujeito, quais são as práticas que ele deve desenvolver e que comportamentos vai definir cada um.
Por isso que volta aquela ideia, né? Pensar a sexualidade é pensar nesse aparato de organização da vida social. E é interessante pensar, né, nessa dimensão, como, de alguma maneira, algumas dimensões, né, que nos são dadas como algo que sempre foi assim, na verdade, foram processos de construção da cultura. Então, por exemplo, né, para a gente, parece que, desde que o mundo é mundo, sempre existiram dois sexos. E, na verdade, não. Então, se a gente pensar desde a Antiguidade Clássica até por volta, né, de meados do século XVIII, o modelo que dominava era o modelo de sexo único. Ou seja, toda a sociedade ocidental entendia que existia apenas um sexo. E aí vai mobilizar todo o discurso, né, da anatomia para justificar a existência dessa estrutura. E aí não é Manuela que está dizendo isso sozinha, né? Galeno, Aristóteles, então uma série de estudiosos que vai pensar a sociedade e que vai reiterar que só existe um sexo. E justamente qual é o sexo que existe? O masculino. Então, toda a construção, né, desse modelo de sexo único vai se organizar em torno dessa ideia, né, de um telos masculino. Por quê? Porque ele vai se construir a partir da ideia de calor e perfeição. Então, durante esse período, né, da antiguidade até o século XVIII, se entendia que o primato da natureza era justamente o calor. E aí, a partir dessa perspectiva, quanto mais calor se tinha, mais perfeito se era. E é justamente nessa lógica que vai aparecer justamente essa dimensão, né, desse telos masculino, que vai representar essa perfeição, porque pela perspectiva de possuir esse calor vital, e, consequentemente, a mulher, por não ter calor, vai justamente ser inserida nessa dimensão, né, de um corpo que não teve calor suficiente para se desenvolver. E é interessante pensar que, dentro dessa lógica, a mulher é entendida como um homem às avessas. Ou seja, pensando, né, ainda nesse sentido, toda a anatomia feminina vai ser lida a partir da anatomia masculina. Então, aí vocês têm, né, nesse desenho, pode observar que você vai ter, né, a representação do órgão masculino, e veja que a forma de representar o desenho, né, do feminino vai lembrar a mesma estrutura, né, do masculino. Então, observe que os ovários vão pensar, né, vai lembrar a posição dos testículos, né, a própria relação útero-vagina vai lembrar a posição do pênis. Então, partindo dessa lógica, é que vai se sustentar, então, que a partir da dimensão anatômica, se teria apenas um único sexo, que é o masculino. A diferença aí vai consistir em quê? Que a mulher, por não ter calor vital suficiente, não consegue se desenvolver
para alcançar o corpo canônico, que é o masculino. E aí é interessante justamente porque vai ser essa dinâmica, né, que vai ser usada para pensar a diferença. Então, a diferença entre homem e mulher nesse momento, ela não é ontológica, né? Ela não vai definir o ser enquanto sujeito, considerando que, dentro dessa premissa, ambos possuem o mesmo sexo. A estrutura, né, de diferença vai se desenvolver apenas no plano sociológico, ok? Por isso que a gente brinca, dizendo que, nesse sentido, o gênero, né, ou a ideia de gênero nasce bem antes da ideia de sexo, porque é na dinâmica social, né, claro, partindo do biológico para justificar essa diferença, é que vai se estabelecer os lugares de cada um. E aí, de alguma maneira, a suposta inferioridade do feminino iria se justificar justamente por esse pouco calor que ela possui, portanto, né, por ser esse ser imperfeito, incapaz de atingir a perfeição que é o masculino. Ah, bem, e aí é interessante pensar que essa lógica também vai arrumar as outras dimensões. Então, construir um corpo que é formado, né, por um único sexo, a partir dessa dimensão eu tenho as funções de cada um enquanto dinâmica social e, claro, a necessidade de organizar também a própria funcionalidade da sexualidade. E aí é interessante que o próprio contexto, né, de guerras, de construção da civilização, vai fazer com que essa sociedade projete para, ou como função para o desejo, a dimensão da reprodução. Então, dentro desse período, né, que embora vai perpassar, a ideia é um pouco essa. Então, a função das práticas sexuais é a reprodução. E aí, claro, todo jogo de calor vai ter um elemento fundamental nesse processo. E aí, claro, automaticamente, todas as práticas que não tinham o objetivo de reproduzir passam a ser condenadas, certo? Então, a masturbação, as relações homoafetivas, todos esses elementos vão ser condenados enquanto práticas por conta justamente de fugir da lógica dessa dimensão, né, da reprodução. E aí, claro, que um outro elemento que vai ser importante para sedimentar essa visão corpórea é a própria perspectiva como a cristandade medieval vai pensar esse corpo, né? E inseri-lo num contexto mais amplo de formação de uma ideia de corpo numa visão mais negativa, né? E aí é interessante pensar justamente isso, né? Que o primeiro e grande castigo seria justamente a percepção de que tem um corpo. E aí, a partir daí, toda a estrutura e a organização da dimensão desse corpo e como ele vai ser lido, a ponto de pensar o corpo masculino como um corpo que representa a pureza e pensar o corpo feminino como um corpo que representa a vilania, a sedução, o perigo, né? A ponto de tornar-se, inclusive, veículo do mal. E aí é essa lógica que vai dominar, né, a relação do masculino e feminino, porque a dominação masculina vai se fazer uso dessa ideia de que
é através do homem que a mulher vai alcançar essa pureza desejada. É justamente o século XIX em que, né, todas as transformações de uma nova ordem mundial vai contribuir para reorganizar essa dimensão. E aí sim, toda a medicina, a psicanálise vai redescobrir, né, os corpos e, por outro lado, vai descobrir o corpo da mulher. E aí justamente é nesse momento que a mulher passa a ser percebida como sendo esse outro do homem, né? E aí entra sendo pensado justamente isso, né? Qual é a herança que a gente recebe do modelo do sexo único? Essa percepção de que o sexo da origem é o masculino. Então, se eu já o conhecia, agora eu preciso entender aquele que nasce como sendo o diferente, tá? Então, a mulher deixa de ser um homem às avessas para ser agora um corpo outro, cujas diferenças vão ser marcadas ainda a partir dessa visão funcional do sexo com reprodução. E aí isso vai ser interessante porque duas coisas, né? Claro, primeiro que haverá todo esse processo de construção do corpo, e isso vai ter como consequência o uso do discurso biológico e médico que vai respaldar essa estrutura e que vai lançar para o espaço da natureza, que seria a princípio inquestionável, a organização desse espaço. E isso é importante porque é justamente esse deslocamento que fará com que as diferenças que antes estavam no plano só do social, agora se tornarão diferenças ontológicas, né? Ou seja, vai marcar a própria estrutura, a própria existência do ser. Então, é nesse contexto que vai surgir justamente esse corpo modelo de dois sexos, que vai ser um corpo binário, então masculino e feminino, sexuado, porque ele vai ter justamente seu gênero associado ao seu sexo, e heteronormativo, por conta justamente dessa função da dimensão da a reprodução como elemento central. E aí é interessante pensar que os órgãos genitais, né, vão passar justamente a significar ou a manifestar essa diferença que passa a ser incontestável. E isso é importante pensar porque justamente vai reduzir de alguma forma o feminino para a dimensão, né, do útero. Então, a mulher se reduz ao útero e é ele que vai, de alguma forma, delinear o ser mulher, né? Porque ao mesmo tempo que esse corpo é construído, que a sexualidade é roteirizada, também vou definir qual seria a natureza desse novo sujeito. E é nesse momento que a função do feminino passa a ser justamente a maternidade. Então, a ideia de que a mulher é da natureza da mulher ser mãe. E isso é importante porque vai ter consequências, né? Por exemplo, em alguns momentos, uma mulher que não queria ter filho, por exemplo, né? Ou as mulheres lésbicas, muitas eram internadas, eram presas por conta, porque estariam, de alguma forma, negando a sua natureza. E aí, justamente, nessa perspectiva, é que vão se organizar também, né, ou se vai, como a gente diz, inventar a heterossexualidade, que vai surgir justamente para reforçar a lógica da reprodução
e lançá-la dentro da dimensão da natureza, ou seja, naquela lógica do que sempre foi assim. E aí, justamente interessante, porque é essa lógica que vai estabelecer três mecanismos importantes para a gente, que é a noção de heteronormatividade, né? Ou seja, essa estrutura como aquilo que vai marcar as relações, então ela emerge como norma, e uma norma que se organiza a partir da materialidade do corpo, da funcionalidade do sexo, né? Da heterossexualidade compulsória, percebida justamente como esse elemento que é atemporal, ahistórico, e que está inserido na dimensão da natureza, então ela é presumida como sempre foi assim, e, claro, a heterossexualidade como regime político, a compreensão de que ele é que vai organizar as relações sociais. E aí, dentro dessa lógica, é que vai surgir justamente o que Butler vai chamar de uma matriz, né, que relaciona sexo, gênero, desejo e prática sexual, partindo do pressuposto de que um determinado sexo pressupõe um determinado gênero que determina o desejo pelo oposto com o qual ele deverá fazer sexo, tá? Então, é essa lógica que vai nortear, e aí, claro, ela vai receber a dimensão do que é normal, né? E a partir da fixação do normal, a percepção de toda e qualquer prática aí como algo que vai deslocar para o plano do patológico, do anormal e assim sucessivamente, que é o que vai acontecer com as dissidências. Então, da mesma forma que o século XIX vai construir, né, a heterossexualidade, né, o heterossexual, vai também construir a homossexualidade e o homossexual nesse contraponto. E aí, só para dar uma fechada, que é importante pensar que esses elementos, eles virão justamente para se organizar e criar mecanismos de manutenção dessa estrutura, certo? Então, teremos mecanismos que vai tentar reforçar a norma, que vai gerar, por exemplo, o que a gente chama de pedagogias de gênero, certo? Em que vai tentar definir qual o papel de cada um na sociedade e das relações, mas também teremos estruturas que vão funcionar como vigia e controle para reprimir toda e qualquer forma de transgressão. E é interessante pensar nesse sentido que questões como a homofobia, a própria misoginia vão entrar dentro dessas dimensões, certo? Então, o que eu quero marcar para vocês, já para fechar minha fala, é que a gente tenta entender que o corpo, né, ele sempre será esse ponto de ancoragem, né, da identidade, mas que, para além dessa dimensão biológica, ele vai receber as marcas de gênero e de sexualidade, e que essa dimensão, né, ele vai se organizar a partir da implantação da heterossexualidade como norma, como organização, né, desse regime político a partir do qual essas estruturas se organizam. Então, pensar que a maneira como corpo, gênero e sexualidade vão sendo imbricadas no tecido social não só gera marcas no corpo, né, e essas marcas, vamos pensar, por exemplo, a dimensão homem, mulher, hétero, homo, cis, trans, por exemplo, mas também que acaba, a partir daí, criando hierarquias, que muitas vezes
irá gerar esse processo, por um lado, de subalternização, né? E por outro, né, em outras dimensões, um processo também de desumanização do outro. Né? E aí, pra gente não, uma coisa que é importante só para fechar, é que a gente não perca de vista que, né, a grande engenhosidade, né, dessa biopolítica é que, de alguma forma, ela apaga suas origens. Né? Então, a gente tem a impressão, por exemplo, que desde que o mundo é mundo, a heterossexualidade existia. Mas ela é bem novinha, né? Finalzinho do século XIX e vai se consolidar no início do século XX. Então, essas categorias que a sociedade nos coloca como naturais ou no campo do sempre foi assim, na verdade, são ficções encarnadas, né? Ficções inscritas no corpo e que tenta reger a vida em sociedade. Obrigada. E ficamos abertos para as perguntas. Então, muito obrigada, professora Manu. É incrível como um tema como este remete a uma certa complexidade, mas a sua fala foi simples, foi leve, foi, assim, bem bastante esclarecedora, tá? Nós queremos comunicar que as perguntas serão todas feitas, mas que agora a gente vai convidar a professora Rosemary e depois da fala da Rosemary abriremos então para as perguntas. Queria registrar o nosso profundo agradecimento pelo apoio que temos recebido, não é, da reitoria do Instituto Federal Sergipe, da professora doutora Ruth. Queremos agradecer também as pró-reitorias que também nos apoiaram, entre elas a PROPEX, Pró-reitoria de Pesquisa e Extensão, em nome da professora doutora Shirlaine. Agradecer também a pró-reitoria de Ensino, em nome do pró-reitor doutor Alisson Barreto. Queremos agradecer também ao diretor do Campus Aracaju, o professor Elber, o mestrado, né, o PROFEPT, tem como sede, né, o Campus Aracaju. E desde o princípio, né, o professor Elber também tem nos apoiado bastante. Queremos agradecer também ao gerente de graduação e pós-graduação, o doutor Francisco, né? Então, enfim, aos coordenadores dos cursos do Instituto Federal de Sergipe, aos docentes, aos estudantes, nosso muito obrigado. Estamos imensamente felizes porque um seminário como este, vocês sabem que, embora seja virtual, parece mais fácil, não é, está assim nos exigindo, né, bastante. E a gente fica assim muito feliz por essa corrente de solidariedade, né, de todo o Instituto, para poder oferecer este seminário aos demais institutos, aos demais públicos, né, que estão aí fazendo parte desse evento. Convido então agora a professora doutora Rosemary Ferreira da Silva, que possui graduação em Letras pela Universidade Federal de Sergipe, mestrado em Letras e Linguística na linha de Teorias e Crítica da Literatura e da Cultura pela Universidade Federal da Bahia, doutorado em Estudos Étnicos e Africanos pela Universidade Federal da Bahia, tendo realizado estágio de doutorado sanduíche na Temple University de Filadélfia, de janeiro a setembro de 2009, sob a orientação do professor Dr. Lewis Gordon e da professora doutora Jane Gordon. A docente também realizou, né, a Rose, realizou já o seu pós-doutorado na University of Connecticut, Departamento de Filosofia, em 2017. A professora Rosemary é pesquisadora e professora titular do Departamento de Ciências Humanas, do Campus 5, da Universidade do Estado da Bahia, onde, inclusive, coordenou o mestrado profissional em Letras, o Prof. Letras, em 2016. Atualmente, coordena o grupo de pesquisa Literatura e Afrodescendência, e ela tem, sim, experiência, né, na área de letras, na área de língua portuguesa, de literatura, com ênfase em literatura brasileira, literatura afro-brasileira e literatura comparada, atuando principalmente nos seguintes temas: afrodescendência, identidade cultural, literatura pós-colonial, cultura brasileira e estudos étnicos e africanos. A professora doutora Rosemary faz parte também da equipe editorial do Black
Isso, em filósofo na secretaria de, e é secretária de literatura afro-brasileira e caribenha do Caribbean Philosophical Association. Rose, é um enorme prazer te receber aqui, tá? É dizer que estamos muito felizes com você aqui e com um tema também, tal qual o tema da professora Manu, um tema também fundamental para discutirmos nos tempos de hoje, discutimos no Brasil, discutimos em nossos institutos. Afinal de contas, o Instituto preza por um ensino que pense em tecnologias, que pense em engenharias, que pense em educação, que pense em sensibilidade, não é? Que pense em solidariedade também. Então, esses temas transversais, eles têm sim que nos atravessar completamente. Seja bem-vinda, Rose, a palavra é tua. Bom, muito obrigada. Boa tarde a todas. A todos, muito obrigada, professora doutora Elza Ferreira, ao professor doutor Rodrigo Ferretti, né, que estão coordenando essa sessão. É um enorme prazer poder compartilhar com vocês essa tarde de hoje discussões tão importantes. Muito obrigada, professora doutora Manuela Rodrigues, né, que me antecedeu com explicações tão pontuais e significativas. Obrigada também ao Luiz Carlos, à Maria Silene, enfim, a todos os intérpretes de Libras que estão trabalhando com vocês. Obrigada pela organização desse seminário, né, porque é um seminário importante. Discutir educação profissional e tecnológica num país como o nosso é de fundamental importância. Então, portanto, meu muito obrigada, obrigada a todos que estão nos assistindo nesse momento e espero, né, poder compartilhar um pouco das nossas ideias e mostrar como essa discussão de relações étnico-raciais, raça, racismo, ela é fundamental na sociedade que vivemos hoje. Bem, eu não fui tão corajosa quanto a professora Manuela, né, em trazer os slides, porque eu ainda estou aprendendo como, né, compartilhar os meus slides e os meus materiais. De qualquer maneira, eu acho que a discussão vai ser em cima de um texto que depois vocês podem ter acesso e ler, e aí eu acho que a discussão vai fluir de uma maneira brilhante, porque eu pretendo fazer algumas pontuações. Então, eu convido que vocês fiquem aí olhando, né, para mim, e a gente segue na discussão, que eu acho que vai ser fantástico. Bem, a professora Manuela fez... Eu estava muito atenta, prestando atenção às colocações da professora, e uma coisa que ela disse é que numa tradição... Na tradição ocidental, em que o corpo é inserido, que historicamente a gente discute a inserção desse corpo, ela disse que as mulheres não têm calor. E aí, eu queria dizer o seguinte, eu não só vou trazer uma mulher que tem muito calor, dizer que todas as mulheres têm muito calor, como também dizer que nós somos dotadas de ideias que são fantásticas e brilhantes, principalmente para discutir relações étnico-raciais num país como o Brasil. Então, portanto, em 2017, quando eu estava fazendo o meu pós-doutorado na Universidade de Connecticut, como disse bem a Elza, eu escrevi um texto intitulado Entre o Literário e o Existencial, a escrevivência de Conceição Evaristo na criação de um protagonismo feminino negro no romance Ponciá Vicente. Bem, esse texto foi publicado numa revista chamada Entre Letras em 2017, e todos vocês, depois que quiserem ter acesso à íntegra do texto, poderão acessar o site da revista e fazer a leitura completa. Bem, como eu não tenho slide para mostrar, mas eu tenho aqui uma foto da Conceição Evaristo. A Conceição Evaristo é essa senhorinha de 74 anos de idade. Aqui no meio sou eu, e ao lado o professor Femi. O Femi é um linguista, e nesse evento aqui foi um evento que nós fizemos no Senegal, onde a Conceição Evaristo foi reconhecida como uma escritora afro-brasileira em potencial pelo conjunto da obra que ela tem. Muito bem. O texto, eu inicio esse texto, ele é um texto dividido em cinco partes, e eu inicio esse texto falando exatamente do problema da historiografia literária brasileira. Para falar das historiografias literárias brasileiras, porque nós sabemos que são muitas as historiografias literárias, tem aí a historiografia de Silvio Romero, Afrânio Coutinho, Antônio Cândido, Alfredo Bose, e dentre outros, a gente localiza um problema muito pontual. Como, por exemplo, a personagem negra, né, aparece na ficção, como essa personagem aparece, inclusive, muitas vezes, né,
e textos que são também poéticos, mas, sobretudo, qual é o lugar, né, que o escritor negro, que a escritora negra, ele tem nessa historiografia literária. Bom, a gente chega à conclusão que a historiografia literária, que as historiografias literárias brasileiras têm uma enorme falta com os escritores afro-brasileiros. Eu me lembro muito bem, sendo aluna da graduação na Universidade Federal de Sergipe, eu me lembro que eu tinha aulas de literatura onde o único escritor negro a ser tratado era o Lima Barreto. E não necessariamente a discussão da produção intelectual de Lima Barreto, literária de Lima Barreto, era tratada, por exemplo, sob o ponto de vista da discussão étnico-racial. Então, uma falha muito grande porque, na verdade, a gente começa a perceber como essa tradição se constrói e como essa tradição também ela exclui. Ela exclui completamente o pensamento dos intelectuais negros. Então, é em cima disso que o texto vai discutir, pontuando, por exemplo, uma antologia que foi publicada em 2011, chamada Literatura e Afrodescendência no Brasil. Essa antologia foi organizada por dois professores, o professor Eduardo de Assis Duarte, que é professor da Universidade Federal de Minas Gerais, e a professora Maria Nazaré Fonseca, que é professora da PUC de Minas Gerais. Então, eles organizaram essa antologia em 4 volumes, e a partir então de 2011, de 2011 para cá, com a publicação da antologia, a gente tem aí um descortinar de mais de 100 escritores e escritoras da literatura afro-brasileira. O volume é composto, a coleção é composta de 4 volumes, mas um desses volumes diz respeito à discussão teórica e política, né, do significado de todas essas produções. Bom, são mais de 100 escritores e escritoras. O primeiro volume diz respeito aos precursores da literatura afro-brasileira. O segundo volume diz respeito à consolidação da literatura afro-brasileira. E o terceiro volume diz respeito a publicações que são mais contemporâneas. A Conceição Evaristo ela está localizada no segundo volume da coletânea. Então, ela é um nome que faz parte da consolidação da literatura afro-brasileira no Brasil. Muito bem, a Conceição, ela nasceu em Belo Horizonte, ela nasceu em 1946, ela migra para o Rio de Janeiro. A Conceição, quando migra para o Rio de Janeiro, ela migra já com a escola normal, ela fez a escola normal, na década de 70. Então, quando ela migra para o Rio de Janeiro, ela migra com o objetivo de continuar seus estudos. Desde sempre, Conceição Evaristo foi professora. Aliás, existe uma íntima relação dos escritores afro-brasileiros, das escritoras afro-brasileiras, com a docência. Muitos escritores, em sua maioria, muitas escritoras, em sua maioria, têm uma íntima relação com a docência. São professores e professoras, ou foram professores e professoras, num determinado momento da sua vida. Então, portanto, isso é muito pontual, porque, obviamente, que ser professor, discutir docência, discutir produção intelectual é algo imprescindível, não é? Então, eu considero, por exemplo, ser um professor, ser uma professora, uma dádiva. É uma dádiva porque nós construímos conhecimento e nós construímos conhecimento pela relação dialógica que estabelecemos com os nossos interlocutores. Então, portanto, seja através da literatura, da ficção, da poesia, isso, obviamente, tem o seu lugar. A Conceição migra para o Rio. Ela começa os seus estudos, né, superiores na Universidade Federal do Rio de Janeiro, ela faz a graduação, depois ela faz o mestrado na PUC do Rio e o doutorado ela faz na Universidade Federal Fluminense. Portanto, nós estamos tratando de uma escritora que é professora, doutora em literatura comparada e escritora. A Conceição tem uma diversidade na sua poética porque a Conceição, ela não só se dedica a textos que são ficcionais, como textos também que são poéticos. Então, portanto, essa linguagem, né, e essa troca de estabelecimento de uma linguagem que é muito criativa se dá no caso da trajetória intelectual de Conceição, tanto na poesia quanto na prosa. Bom, e aí é muito interessante a gente pensar como é que a Conceição, ela vai, hoje a Palas, né, ela é dona, digamos assim, é ela quem publica toda, a editora Palas, publica toda a obra, todo o conjunto da obra de Conceição, mas nem sempre foi assim, não é?
Então, o texto que eu vou tratar, que eu trato, né, da relação da escritora Conceição Evaristo com a literatura, é o texto, o romance intitulado Ponciá Vicêncio. Então, é esse romance aqui que vai aparecer nesse texto que eu escrevo para Entre Letras. Então, na verdade, eu vou analisar um pouco da linguagem que Conceição utiliza, a maneira, por exemplo, como Conceição vai falar da trajetória de uma mulher negra, vai colocar essa mulher negra em cena, vai colocar essa mulher negra protagonista de suas próprias ações e vai tratá-la enquanto personagem num plano individual, mas que também é coletivo. Então, a trajetória de Ponciá Vicêncio, que é o nome do personagem principal do romance Ponciá Vicêncio, é uma trajetória que diz respeito, que em muitos momentos essa trajetória se esbarra com muitas trajetórias da maioria, eu poderia afirmar, das mulheres negras na nossa sociedade. Então, portanto, o que eu vou pontuar, porque a Conceição tem uma trajetória de militância e de ativismo, não é? Desde muito cedo a Conceição conseguiu ter uma inserção no movimento negro no Rio de Janeiro. E no movimento operário também. Então, portanto, essa inserção reverberou-se na literatura de Conceição Evaristo como um propósito que é também político. Então, o que eu vou destacar é que o texto literário, nós não devemos ler literatura apenas pela literatura, mas quais são as relações que a literatura, e sobretudo a literatura afro-brasileira, ela estabelece em termos políticos, em termos sociais e em termos também filosóficos. Porque o caráter que eu trago para a discussão do texto é absolutamente filosófico. Então, de que maneira, né, falar da escrita, falar da trajetória de mulheres negras e falar da escrita de mulheres negras na nossa sociedade, isso diz respeito, por exemplo, à emancipação da palavra, porque, de acordo com uma determinada tradição, nós não nascemos nesta tradição, né, a partir de uma tradição muito aquém daquilo que nós representamos socialmente, nós não nascemos para falar. Nós não nascemos sequer para pensar. Nós não nascemos para produzir, nós não nascemos para produzir trabalho intelectual. Então, isso está marcado, está inserido na história de negros e negras no Brasil. Então, quando eu lembro, por exemplo, o Florestan Fernandes, na integração do negro à sociedade de classe, uma das questões principais da discussão do Florestan Fernandes é, no pós-abolição, como, né, a sociedade vai incluir esta população, né, cuja tradição, cuja ancestralidade africana, cuja tradição africana, nós temos aí... De forma a organizar a sociedade, mas que não necessariamente ela se encontra inclusa, né, pela sua força de trabalho ou por aquilo que representa. Então, portanto, a Conceição é de uma geração de escritoras, ela faz parte de uma geração de escritoras que abriu definitivamente a perspectiva dos estudos afro-brasileiros. Agora, nós estamos falando no momento de consolidação, mas não nos esqueçamos que muito antes de Conceição, no século XIX, por exemplo, nós tivemos figuras importantíssimas, eu diria, e muito pouco estudada, é a Maria Firmina dos Reis. A Maria Firmina dos Reis publicou uma obra chamada Úrsula, em 1859, o primeiro romance afro-brasileiro a falar sobre a discussão abolicionista. Agora imaginem, Maria Firmina, no Maranhão, maranhense, participou da causa abolicionista, é professora, publica em 1859 um romance que nós não temos, né? Que nós não temos discussão desse romance, seja nas escolas públicas desse país, seja nas universidades desse país, né? Seja nos cursos de letras desse país, muito pouco se conhece a respeito de Maria Firmina. Então, portanto, a Conceição Evaristo vem nessa tradição, não é? Então, quem é Ponciá Vicêncio? Que personagem é esse? O romance da Conceição ficou engavetado durante 20 anos. A Conceição escreveu e não tinha como publicar, porque ela não tinha meios financeiros para publicar.
Conceição um dia decide que vai se endividar para publicar o romance, e é o primeiro romance da sua carreira, e é simplesmente um estouro. Depois de Ponciar Vicência, ela já escreveu outros livros de poesia e romance, mas Ponciar tem um lugar muito marcado por ter sido o primeiro a descortinar a carreira de Conceição Evaristo. Ponciar Vicência vai tratar da migração da personagem do interior para a capital. Vai tratar principalmente dos dilemas da mulher negra. Dos dilemas da mulher negra em relação à família, dos dilemas da mulher negra em relação ao trabalho, dos dilemas da mulher negra em relação à sua própria ancestralidade, dos dilemas da mulher negra com relação a tudo que cerca o que nós chamamos de sentimento. Porque quando nós falamos das populações afro-brasileiras, das populações negras no nosso país, parece que nós estamos falando de uma população que não tem sentimento, muito pouco se conhece da rua para dentro da casa dos afro-brasileiros. Que sentimento é esse? Que relações são essas? E, sobretudo, que relações familiares são essas? Então, o romance ele é construído nesse sentido. E a protagonista é uma protagonista que vai e vem nos seus próprios dilemas cotidianos. Inclusive com o casamento, inclusive com o seu próprio companheiro, inclusive quando ela discute sobre uma perspectiva psicológica, o que é, por exemplo, uma relação entre um homem negro e uma mulher negra. Como muitas vezes a questão do gênero, ela é absolutamente pontual, significativa nas relações que se estabelecem. Então, Ponciar é essa mulher que quer existir. Ela quer existir. Ela definitivamente quer existir. E ela salta do livro, ela salta do romance para as nossas próprias vidas. Então, é muito interessante como a Conceição constrói uma narrativa que vai se esbarrando, que vai tocando em várias outras trajetórias de várias outras pessoas, eu diria, e mulheres negras, eu diria, que nós conhecemos. E é muito interessante como nós estamos a falar de autora, de autores que vão problematizar o racismo, que vão problematizar a identidade negra, que vão problematizar a construção da identidade negra. Eu li outro dia uma outra autora chamada Neuza Santos Souza, que escreveu um livro chamado Tornar-se Negro. E ela diz o seguinte: as pessoas não nascem negras, as pessoas se tornam. Por quê? Porque é a convivência em sociedade que muitas vezes nos inclui ou nos exclui. A raça é uma construção também social, não é? Então, a gente pensar, por exemplo, que muitas vezes as pessoas estão medindo a cor da sua pele. Medindo se tem a pele mais clara, medindo se tem a pele mais escura, mas a identidade étnico-racial é um conjunto de características que nos fazem, inclusive politicamente, nos entendermos como pessoas negras. Então, a nossa negritude, ela não está na cor mais clara ou na cor mais escura. Ela está na forma como nós nos entendemos socialmente e a partir dessa construção, como essa construção ela acontece e ela se dá. Bom, eu tenho que lembrar um autor chamado Frantz Fanon, porque eu também sou estudiosa de Fanon. E tem um livro de Fanon chamado Pele Negras, Máscaras Brancas, em que Fanon diz o seguinte: nós precisamos fazer do sujeito negro, e principalmente pela história que nós temos, da nossa, ao nosso passado, de escravidão, nós temos que fazer do sujeito negro um ser de ação. Mas quando Fanon diz que nós temos que fazer do sujeito negro um ser de ação, Fanon está também dizendo que nós temos que tentar entender em que mundo é esse que nós estamos vivendo, onde a nossa existência ela é a todo tempo negada. E, sobretudo, a existência negra é a todo tempo negada. Então, essa explosão de protestos que nós estamos vendo pelo mundo, essa explosão de discursos que nós estamos vendo pelo mundo, tem a ver
com aquilo que nós, de fato, representamos. E nós representamos a força de um pensamento, nós representamos a força de uma produção e nós representamos a força de uma trilha intelectual, de uma tradição que sempre nos negou. Então, o debate do calor da hora é esse. Que tradição é essa moderna que nos nega, que nos reprime, que não nos mostra com os nossos sentimentos, que inclusive parte disso é contada no romance que a Conceição Evaristo ela escreve. Mas muito bem, esse romance também é construído por laços de memória ancestral. Uma coisa brilhante que a Conceição vai discutir é exatamente como é que a memória se dá. Quais são os elementos que a memória pode trazer, no caso das comunidades negras, que podem servir para a instrução, inclusive. A Conceição Evaristo, ela diz claramente que ela é de uma família de mulheres. E foi com essas mulheres que ela sempre aprendeu a discutir histórias. Então, havia uma tradição na família da Conceição de contar histórias. De contar, inclusive, histórias que se remetem a histórias de família e a histórias, muitas vezes, particulares que também acabam se tornando coletivas. E aí, claro, né, que uma passagem importantíssima no romance é a relação que a Ponciá Vicêncio tem com o avô. Né? Então, esse avô está localizado numa época que é bastante diferente da época em que Ponciá está, principalmente com o movimento que a Ponciá faz. Então, a Ponciá, nesse trânsito entre o interior e a capital, ela vai deixando para trás, né, algumas lembranças, mas ela rememora essas lembranças e ela coloca essas memórias para fora no sentido de fazer com que esse entrelaçamento, ainda que ficcional, construído pela Conceição, vá contando, de fato, que família é essa, que personagens são esses, que mulheres são essas, que homens são esses. Então, eu vou me dar muito satisfeita se, quando nós terminarmos aqui, todos vocês correrem para ler Ponciá Vicêncio. Se todos vocês correrem para entender mais e melhor sobre quem é Conceição Evaristo. E aí, eu não quero me alongar muito, porque eu quero também deixar o tempo para as perguntas e para o debate, mas a última parte do texto vem discutindo um conceito cunhado pela Conceição chamado de escrevivência. E aí eu queria discutir um pouco da escrevivência. Esse conceito foi cunhado pela própria Conceição, porque a Conceição, além de escrever textos ficcionais e poéticos, ela também escreve textos teóricos da literatura. E aí, muito interessante, porque a Conceição vai dizer que a escrevivência vai ser um conceito, né, que pode, logicamente, ser interpretado como a junção, né, das palavras escrever e vivência. Quer dizer, é você contar sobre as vivências, mas é você particularizar sobre o que será contado das histórias dos afro-brasileiros. Então, a escrevivência tem esse caráter, né? Tem esse ponto crucial, quer dizer, explicitar e discutir a trajetória de afro-brasileiros. Isso fica muito evidente no romance que ela escreve. Isso fica muito claro no romance que ela escreve. Então, estamos tratando de um romance que discute protagonismo feminino negro, que discute a personagem negra, que discute esse protagonismo dentro da ficção, que discute a existência de uma humanidade negra que não pode ser negada, que discute todos os impasses que isso representa numa sociedade como a brasileira. E, logicamente, né, esse texto não é um texto que pode ser lido apenas como um texto literário, mas o caráter filosófico que esse texto tem é fundamental. E, para encerrar, eu gostaria de ler um trecho
um pequeno trecho que está na página 44 do romance, apenas para que vocês possam sentir como é a escrita de Conceição Evaristo para aqueles que ainda não tiveram a oportunidade de ler. Ela diz assim: Nas primeiras vezes que Ponciá Vicêncio sentiu vazio na cabeça, quando voltou a si, ficou atordoada. O que havia acontecido? Quanto tempo tinha ficado naquele estado? Tentou relembrar os fatos e não sabia como tudo se dera. Sabia apenas que de uma hora para outra era como se um buraco abrisse em si própria, formando uma grande fenda, dentro e fora dela, um vácuo com o qual ela se confundia, mas continuava. Entretanto, consciente de tudo ao seu redor, via a vida e os outros se fazendo, assistia aos movimentos alheios se dando, mas se repetia, não conseguia saber de si. No princípio, quando o vazio ameaçava encher a sua pessoa, ela ficava possuída pelo medo. Agora, gostava da ausência na qual ela se abrigava, desconhecendo-se, tornando-se alheia do seu próprio eu. Então, veja que o estado psicológico da personagem é um estado psicológico que mostra um movimento de mergulho total e completo nesse eu, de conhecimento de si para conhecer os outros. Então, nós não conhecemos os outros quando nós não damos espaço ao nosso próprio conhecimento. E aí, claro, eu não poderia também deixar passar, e agora mesmo para encerrar, a veia poética da Conceição. Porque além da Conceição fazer uma, conseguir construir de uma maneira muito bela e interessante, mas também marcadamente política a sua ficção, ela não deixa por menos na poesia. E tem uma poesia clássica da Conceição que eu gosto muito, que diz muita coisa, e principalmente num momento como esse, como eu iniciei falando, nós não só temos calor, como nós temos ideias. A Conceição diz assim: o título do poema é Vozes Mulheres. A voz de minha bisavó ecoou criança nos porões do navio. Ecoou lamentos de uma infância perdida. A voz de minha avó ecoou obediência aos brancos, donos de tudo. A voz de minha mãe ecoou baixinho, revolta no fundo das cozinhas alheias, debaixo das trouxas, roupagens sujas dos brancos. Pelo caminho empoeirado rumo à favela. A minha voz ainda ecoa versos perplexos, com rimas de sangue e fome. A voz de minha filha recolhe todas as vozes em si, as vozes mudas, caladas, engasgadas na garganta. A voz de minha filha recolhe em si a fala e o ato, o ontem, o hoje, o agora. Na voz de minha filha se fará ouvir a ressonância, o eco da vida liberdade. Que nós, mulheres, que nós, mulheres negras, que nós, mulheres indígenas, que nós, mulheres, aqui neste país e fora daqui, que a gente nunca deixe a palavra atravessada na nossa garganta, porque nós somos dotadas de ideias
e somos dotadas de praticidade para pôr essas ideias em movimento. Então, portanto, que nós não possamos nos contentar com o pouco. Nós somos parte de uma revolução. Nós somos parte da transformação do conhecimento. Nós somos parte daquilo que o conhecimento exige de nós todos os dias, principalmente como professores. Muito obrigada. Nossa, que fala, viu? Bastante emocionante também, inclusive, Rose. Você não imagina como pelo YouTube as pessoas estão participando muito vivamente mesmo, tá? Eu queria, inclusive, aproveitar para agradecer alguns comentários, né? Agradecer a nossa pedagoga, Deise Vespasiano, hoje aposentada, mas que não se esquece do Ives em nenhum momento. Agradecer porque também ela é uma motivadora dessas palestras, desses temas. Queria agradecer também a professora Alzivane, que disse aqui que é muito interessante essa sua fala sobre a gente se torna negra. Agradecer também, né, a fala, tem uma fala do Jorge Souza, que diz assim, quem não leu Olhos d'Água e não chorou, quem leu Olhos d'Água e não chorou, certamente não leu direito, né? Olhos d'Água é uma produção da Conceição Evaristo. Também a nossa grande comunicóloga, minha amiga Socorro, do Campus Aracaju, que diz que estamos, sim, vivendo uma política de silenciamentos, né? Mas que, apesar dessa política, nós temos sentido alguns avanços, dado aos nomes, né, que foram citados aqui da nossa história. Tá? Também o Enio Gomes, né, diz que o mundo será melhor quando nós, no momento, a partir do momento que nós nos enxergarmos, né, como seres humanos. Também a professora Cristiane Mirtz também disse aqui que a Maria Firmina, né, sequer aparece nos livros didáticos, né, uma grande escritora do romantismo, mas os livros didáticos ainda não trazem. Então, assim, é só para você sentir o calor, tá, da sua fala, que mesmo aqui sendo online, está chegando quente lá para as pessoas lá no YouTube, tá bom, Rose? Nós vamos, então, convidar o professor Rodrigo, né, a voltar aqui a se fazer presente, e a professora Manu. Cadê a Manu, minha gente? Pronto. E agora, então, a gente vai passar as perguntas, né, Rodrigo? Vamos fazer essa dobradinha aqui. Você começa com as perguntas para a Manu, que está linda, claro. Maravilhosa, com uma roupa belíssima. Nossa, está linda, Manu. Rodrigo, fala tu. Pronto, parabéns, professoras. Foram duas excelentes apresentações. A gente tem aqui várias perguntas. A primeira é do Rafael Jacaúna. Ele pergunta para a professora Manuela, o sexo é uma sensação fisiológica enquanto que a sexualidade é uma questão cultural? Prefere que a gente vá de uma pergunta ou quer ouvir mais algumas, professora? Rodrigo, acho que por uma questão de tempo você podia fazer em bloco de duas. Bloco de duas, sim. Pronto. E sim. O Adelmo Menezes, ele pergunta, professora Manuela, a seu ver, como corpo, gênero e sexualidade têm sido abordados nas práticas educativas do IFES? Qual o paradigma ou discurso dominante? Bem, na verdade, a gente, né, partindo um pouco, né, da pergunta de Jacaúna, as próprias dimensões, claro, se por um lado não se nega, né, essa materialidade ou essa dimensão fisiológica do corpo, mas também ele acaba inserido dentro dessa dimensão ou dentro desses discursos que vão construir essas lógicas. Então, por exemplo, dentro do modelo, né, de sexo único, se considerava que tanto o prazer masculino quanto o feminino eram importantes, porque mesmo, né, ele sendo mais quente e ela mais fria, mas entendia que os dois terem prazer contribuía para uma geração melhor e perfeita. Tanto que às vezes eu brinco, né,
que as mulheres da antiguidade até o século XVIII eram felizes e não sabia, porque os homens se preocupavam com o prazer dela, porque acreditava que a concepção só seria legal se ela também chegasse lá junto com ele. Já o modelo de sexo, de dois sexos, vai dizer que, a partir de uma experiência em que há a inseminação, de que o prazer não estaria ligado à concepção. E, por conta disso, no caso do feminino, passa a não ser mais importante. Então, e aí ele deixa de se preocupar com o prazer feminino e a psicanálise vai dizer que ela vai projetar isso na maternidade, já que a natureza dela é ser mãe, né? Pensando nas lógicas. Então, veja que, mesmo essa dimensão, que poderia ser especificamente só bio, mas ela é também atravessada pelos discursos da cultura. Então, na verdade, a gente, pelo menos para mim, você não tem nada 100% natural, porque tudo é atravessado pela cultura, já que é através da cultura que damos sentido às coisas. Então, a árvore só é árvore, porque a cultura me ensinou que, né, aquele tronquinho com aquelas folhinhas lá em cima eu chamo de árvore. Então, de certa forma, mesmo os elementos corpóreos, fisiológicos, eles são atravessados pela dimensão cultural. Né? Por isso que Butler chega a dizer, né, que o sexo é tão cultural quanto o gênero. Porque é a cultura que vai... Que, por exemplo, a nossa cultura pode dizer, olha, a diferença entre homens e mulheres é a cor dos olhos. Homem tem olho claro, mulher tem olho escuro. Mas por uma questão de funcionalidade, já que o objetivo daquela comunidade era a reprodução, então deslocou-se como principal diferença nos órgãos genitais. Então, de certa forma, né, tanto a sexualidade quanto o sexo são permeados pela dimensão cultural. Então, para mim, sexo é tão cultural quanto gênero, sexualidade, ser homem, ser mulher e assim sucessivamente. Bem, e aí só para fechar, né, com o Adelmo, eu acredito, Adelmo, que a gente já vem num processo, né, importante de inserir, né, dentro das discussões, né, essa preocupação com a compreensão do quanto esses elementos estão interligados, né? Ou seja, que não dá para você separar gênero, sexualidade, da discussão com o corpo, né? Dos impactos que esses elementos possuem, das interfaces que isso tem com outras dimensões, né? Porque, por exemplo, eu sei que não dá para pensar, por exemplo, uma coisa é a mulher branca, outra coisa é pensar a mulher negra, né? Outra coisa é pensar a mulher trans, outra coisa é pensar uma mulher trans negra. Então, cada um desses elementos vai impactar, né, não só a subjetividade, mas as próprias dimensões, né? Porque se por um lado, culturalmente, né, a mulher trans é vulnerável, se eu sou uma mulher trans e negra, né, e minha vulnerabilidade é meio que elevada à décima potência. Então, por isso que essa discussão é importante, né, de como determinadas categorias também vão se atravessando. Às vezes a gente separa para ficar mais fácil abarcar, né, a gama de discussão que eles trazem, mas tudo está atravessado nesse sujeito. Então, pelo menos a prática do IFES, no qual, né, a gente vem experimentando no campo São Cristóvão, né, que eu conheço mais de perto, é tentar justamente ressignificar, trazer para a discussão, né, mostrar justamente outras possibilidades de como a gente pode estar construindo justamente ações eficazes, né, nessa perspectiva de repensar essas construções culturais de gênero e sexualidade.
Agora, claro, e eu acho que a prova maior disso é o próprio discurso conservador que, né, levantou com força total em nossos tempos. Então, isso mostra que o caminho ainda não está pronto e que a luta continua constante, né? Então, a trazer para o debate, criar essas situações, né, e fazer com que os nossos alunos percebam essas relações para além, né, do sempre foi assim. Então, a ideia é pensar um paradigma que possa permitir isso, esse diálogo, essa, repensar essas estruturas a partir dessa dimensão de que sexualidade, sexo, corpo não são dados da natureza, né? Mas construtos humanos. E claro, e aí só para fechar, uma coisa que eu gosto muito no texto de Chimamanda, Somos Todos Feministas, que ela diz que se nós construímos cultura, então isso quer dizer que nós também temos a capacidade de transformar a cultura, né? Então, se a gente vem de uma cultura que cria hierarquizações, né, que exclui sujeitos, então nós também temos a capacidade de desconstruir isso e pensar numa cultura de respeito. Fácil é? Não. Mas também não é missão impossível. Espero que tenha respondido, Adelma, ou pelo menos provocado. Então, professor Rodrigo, eu farei agora, então, duas questões à professora Rose, e depois aí volto também para você mais uma vez, tá certo? Pode ser? Pode sim. Então, professora Rose, a Ana Rocha pergunta o seguinte: qual o papel da literatura branca barra negra na inclusão social das pessoas pretas após o advento da abolição escravista? Que autores se destacaram? Ana Maria é uma mestranda lá do PROFEPT, do Instituto Federal do Mato Grosso, Mato Grosso do Sul. Então, repetindo, qual o papel da literatura branca barra negra na inclusão social das pessoas pretas após o advento da abolição escravista? Que autores se destacaram? E a Juliane Santos, que é uma aluna do mestrado daqui do Instituto Federal, disse assim: gostaria que a professora Rosemary falasse um pouco sobre a hipersexualização do corpo da mulher negra. Então, Rose, fico por hora com essas duas questões e aí depois viram outras, tudo bem? Ok. A primeira pergunta da Ana Rocha, eu acho que a literatura, o papel da literatura branca em relação à inclusão de pessoas negras, eu não tenho o menor constrangimento de dizer, nenhum. Não tenho o menor constrangimento de dizer, porque se a gente volta a uma tradição, né, e se a gente vai examinar que tradição é essa, no seu conjunto, eu diria nenhum. Eu acho que a literatura hegemônica, né, traduzindo melhor a abordagem de uma literatura branca, mas de uma literatura hegemônica, porque eu também não estou desconsiderando que há escritores afro-brasileiros, escritores negros, que não se identificam como tal. Eu me lembro muito bem, porque eu escrevi um verbete para o conjunto, né, da coleção que eu falei, Literatura e Afrodescendência, sobre o escritor Severo da Celino, que é um escritor aqui de Sergipe. E eu me lembro muito bem que na organização dessa coletânea foi muito capcioso encontrar os escritores afro-brasileiros, escritores negros, escritoras negras, que se identificam como tal. Então, não caiamos também numa armadilha
de pensar que são todos os escritores e todas as escritoras que têm uma consciência política sobre o significado das suas identidades e, sobretudo, da sua identidade étnico-racial. Então, a maneira como essa literatura hegemônica trata a trajetória de afro-brasileiros ou trata as histórias dos afro-brasileiros é uma maneira muito problemática e que nós que fazemos crítica devemos estabelecer, logicamente, todo um aparato crítico sobre isso, não é? Então, eu acho que muito pouco a literatura hegemônica contribui no sentido positivo, no sentido de mostrar essas contribuições de maneira positiva. Eu acho que há inúmeros exemplos, né? Se a gente pega o Cortiço, né? A gente vai ver inúmeros exemplos de quem são aqueles personagens do Cortiço, de que maneira aqueles personagens existem socialmente. E de que maneira a negação da existência humana daqueles personagens ela aparece, por exemplo, no Cortiço. Então, eu acho que não são todos, logicamente, os escritores que estão preocupados com essa discussão, tomadas as devidas proporções. O Lima Barreto, no século XIX, sempre foi acusado de ser um escritor que não sabia escrever. O Lima Barreto, ele... tinha problemas diretamente com o alcoolismo, mas nós sabemos, ao ler a biografia, as biografias, né, tem mais de uma, do Lima Barreto, a gente sabe que o Lima Barreto é exatamente um produto do que o Cruz de Souza vai falar sobre o emparedamento. Muitas vezes nós estamos vivendo numa sociedade que nos nega a nossa existência, nega o nosso pensamento, e como é que isso, de certa maneira, contribui para o que também é patológico. O Fanon vai falar dessa patologia claramente. Quantas pessoas, não é, vão se odiar, muitas vezes, porque precisam problematizar e se entender como negras. Existe um outro romance da Geni Guimarães, A Cor da Ternura, inclusive é muito bom para a educação básica, como a personagem na Cor da Ternura, ela vai passar o caco de telha na pele para tirar a sua cor. E o que ela vai ver é o sangue que vai jorrar. Então é uma verdadeira descoberta de que a cor você não tira, não é? Mas que você precisa aprender de que lugar, né, a gente fala e como a gente se interpreta a partir, muitas vezes, da cor que a gente tem. No caso da literatura hegemônica, muitas vezes as pessoas falam do Castro Alves. Mas ao invés de falar de Castro Alves, eu falaria de Luiz Gama. Porque Luiz Gama é um escritor do mesmo século, né? A diferença entre um e outro é que Castro Alves tinha o seu lado burguês, né? Castro Alves era um escritor que estava inserido na discussão abolicionista, mas meio que de proteção a africanos e descendentes. A condição de classe de Castro Alves era bastante diferente, por exemplo, de Luiz Gama. Luiz Gama, o baiano Luiz Gama, se tornou um rábula. O Rábula era aquele que defendia, né? defendia os direitos, né, das pessoas, da liberdade das pessoas. Então, o Luiz Gama, ele protagonizou nos tribunais isso. E, para além disso, foi escritor, foi poeta, enfim. Então, o Luiz Gama também negro. Agora, a perspectiva de Luiz Gama e Castro Alves são duas perspectivas completamente diferentes. A do Castro Alves, de olhar para o outro, aquele outro distante, aquele outro que se analisa, aquelas subjetividades do outro, e o Luiz Gama não. É olhar para a sua própria subjetividade em relação à subjetividade de outros que são também iguais.
Então, portanto, não tem como você escrever uma literatura que, nesses termos, né, possa ser equiparada. Eu penso que nós precisamos muito mais estudar Luiz Gama, não é? Precisamos muito mais estudar a Maria Firmina e precisamos estudar uma série de outros autores, né? Tem uma autora contemporânea que eu gosto muito, que é a Cristiane Sobral, que ela diz o seguinte, ela faz uma revolução feminina, não vou mais lavar os pratos. Cansei. Não quero mais lavar os pratos. Eu conheço muito mais do que isso. Não conheço só de pratos. Então, eu acho que, em termos de inclusão, eu acho que inclusão social, eu acho que a literatura hegemônica ela precisa ser lida. Ela precisa ser debatida, ela precisa ser conhecida. Com isso, eu não quero dizer que ela não deva ser lida. Ela tem que ser lida e conhecida e problematizada. Mas eu acho também que nós precisamos, inclusive, ler muito mais literatura produzida por intelectuais negros, intelectuais negras, literatura produzida, literatura de autoria indígena. Onde está a literatura de autoria indígena? Eu não estou falando de personagens indígenas, eu estou falando de literatura produzida por indígenas. A marca da significação e da textualidade no texto literário de autoria indígena. Então, nós precisamos muito mais disso nas escolas. E se nós tivéssemos sido alfabetizados assim, a nossa perspectiva hoje seria completamente outra. Bom, eu não diria só... a hipersensualização, acho que da mulher, né? Eu acho que a mulher negra, tem um ditadozinho que diz que é a mulher branca para casar, né? A mulata é para fornicar e a mulher negra é para trabalhar, né? Então, é interessante a gente pensar que nós ainda vivemos numa sociedade que, ao falar de mulheres, como muito bem colocada pela colega Manuela, em que instância, né? De que instância nós estamos falando? Qual é a dimensão, né, da mulher que nós estamos falando? Eu acho que já ultrapassamos o momento de achar que mulheres, que as mulheres, quando na Revolução Feminina, no feminismo, era muito legal, né? Radicalizar e rasgar o sutiã, queimar o sutiã. O feminismo começa assim. Mas aí a gente vai se dando conta, né, dos grupos e dos infinitos objetivos, né, que cada grupo tem. Mas eu diria que ainda vivemos numa sociedade que o corpo feminino, né? E aí eu não estou falando só do corpo da mulher negra, até porque esse corpo não é o corpo que vai servir para casar, né? Talvez não seja nem o corpo que vai servir para fornicar, mas é um corpo, e o corpo da mulher é um corpo que precisa ser entendido nas suas múltiplas dimensões, e nas suas múltiplas dimensões com também referência ao seu intelecto, a maneira como pensa, a maneira como produz e a maneira como faz disso conhecimento. Então, eu acho lamentável que a gente ainda viva numa sociedade em que essas discussões que se restringem, né, aquele movimento do corpo, aquela plasticidade do corpo. O corpo é muito mais do que isso. O corpo é movimento. O corpo é linguagem. Né? O corpo é correspondência. Né? E a gente não arquiteta a linguagem sem o corpo. Então, eu acho que a gente precisa muito mais entender o que é o nosso corpo e, sobretudo, o que são esses corpos, né? Que estão aí pairando, né? Que estão aí se entrelaçando e se movimentando, né, no tecido social. Espero ter respondido. Sim, sim, respondeu. Rodrigo, passa a palavra para ti. Mais uma pergunta, então, para a Manuela, para a gente poder encerrar. É do Edson Damasceno. Professora Manuela, como a literatura pode contribuir para a desconstrução do sexismo e a LGBTQI-fobia?
E aí só pegando, né, eu vou ser breve, mas só para pegar um gancho, né, da fala de Rose, que é interessante, quando ela colocou essa perspectiva, né, do corpo feminino como um todo. E aí eu pensei nesses últimos dados, justamente pensar esse contraste no Brasil, né, que em 2019, pelo 10º ano consecutivo, né, ocupou a primeira posição no ranking de países que mais assassinam pessoas trans no mundo, e, consequentemente, é o país que mais consome pornografia com pessoas trans do mundo. Então, é interessante pensar esse aparente paradoxo, né? Porque o mesmo corpo que é objeto de desejo é o mesmo corpo que eu considero abjeto, que eu considero que não é humano e, portanto, merece morrer. E tem a ver também com esse processo, né, de como esse corpo, muitas vezes, é visto e é pensado na sociedade. Bem, eu acho que literatura sou suspeita para falar, porque adoro literatura, então, ela é sempre a melhor forma, né, pela maneira como ela discute, pela possibilidade que ela nos dá de por meio, né, de, como diz Aristóteles, daqueles mundos possíveis, né, criar espaço para pensar o nosso mundo, né, e aí estratégias de leitura. E o importante cada vez mais é pensar também numa lógica que as próprias discussões contemporâneas possibilitaram, né, que é desses sujeitos que deixaram de ser apenas objetos da representação, né, desse grupo hegemônico, ou seja, homem, branco, hétero, cis, cristão, que é a 70%, 80% dos autores. E ocidental. E ocidental, e pensar que eles se tornaram sujeitos da própria representação. Então, esse salto, né, é fundamental, porque justamente você desloca esses lugares de onde está se falando, né, e, consequentemente, isso possibilita também até criar chaves para questionar essa literatura hegemônica, né, para confrontar, por exemplo, esse índio idealizado, exótico, né, desse índio que vai representar e vai dizer, olha, né, minha imagem é outra, completamente diferente, né, dessa mulher trans que aparece na literatura e que o destino parece que é o mesmo, né, nasce, expulsa de casa, se descobre e é assassinada, né, da literatura de autoria trans, que você vê que tem outra lógica, que trabalha com outra dimensão dessa representação. Então, acho que pensar a literatura como esse mecanismo é fundamental porque permite esse deslocar-se, né? Permite pensar esse outro e trazê-lo para perto de mim. E eu acho que isso possibilita uma reflexão necessária e espaço para o questionamento. Então, se eu compreendo a realidade, né, e consigo questioná-la, então eu posso pensar estratégias de mudança e caminhar por aí. Então, acho que usem literatura. Obrigada, Manu. Nós queríamos registrar os agradecimentos à equipe de intérpretes de Libras, aqui do Instituto Federal de Sergipe, inclusive também no chat do YouTube, as pessoas estão parabenizando todos vocês. Então, em especial ao Daniel Dertônio, Débora Moreno, José Ferreira, Joseneide, Kelly Isabelle, Lidiane Soares, Maísa, Poliana, Priscila e Ramoniele. Muito obrigada a todos vocês e a todas vocês. Realmente tem sido uma belíssima apresentação também da parte de vocês, ok? Rose, aqui no chat, a Valdenice
quis registrar que a Conceição Evaristo ocupa é a terceira acadêmica correspondente na Academia Sergipana de Letras, tá? E a Flávia também, a Flávia, servidora do IFES, também está dizendo que a tarde de hoje é, sem dúvida, o ponto alto do evento, porque tivemos duas palestrantes incríveis. É a fala daí da Flávia. Bom, e a pergunta, Rose, para você, é da professora Lindamar. Ela queria que você explicasse um pouco mais como é que esse mundo afro-indígena, eu penso que na literatura ficou aí um pouco. Talvez eu não tenha entendido direito a questão, mas seria isso, explicar um pouco desse mundo afro-indígena, né, que ela está também estudando agora dentro da literatura, tá? Bom, seria isso por ora. Certo, muito obrigada. Valdenice, eu fico muito feliz de escutar, né, que a Conceição seja membro, né, da Academia Sergipana de Letras. Eu acho que incrível, né, que isso aconteça, porque afinal de contas é um reconhecimento, né, do trabalho, da importância do trabalho da Conceição. Eu espero, inclusive, que ela possa ser membro de várias, né, academias no Brasil. Eu me recordo que em 2017 eu tenho feito um trabalho de tentativa de reconhecimento das escritoras, né, das intelectuais negras. E eu me lembro que em 2017 eu fiz uma defesa. Eu faço parte do CPA, do Caribbean Philosophical Association, e é uma associação de filósofos caribenhos, mas que não só abriga filósofos, né? Abriga teóricos de disciplinas afins. E aí, essa organização é uma organização muito importante, porque é uma organização que vai propor uma discussão e é criar uma outra geografia da razão. Então, sair desse pensamento tradicional, hegemônico, ocidental, para tentar encontrar outras referências de pensamento. E aí, em 2017, eu indiquei a Conceição para um prêmio na organização. E esse prêmio era um prêmio ligado ao conjunto da Constituição. E quando a gente indica, qualquer um que participa da organização pode indicar, porque são várias as categorias. Quando a gente indica, a gente tem que fazer toda uma defesa do trabalho da pessoa, para que o comitê analise, enfim, né? E aí eu me lembro que ela ganhou, né? E ela foi lá para o Senegal receber o prêmio, e ela ganhou o prêmio e reconhecimento ao conjunto da obra dela. Isso é muito importante para um escritor, isso é muito importante para uma escritora. Mas eu considero uma Conceição muito mais do que uma escritora. Eu acho que quando eu falo sobre intelectual, eu estou falando da capacidade de intervenção que essas pessoas têm. Porque tem muitas pessoas que se dizem intelectuais por aí que não são. Mas eu acho que o intelectual, ele nasce dessa necessidade de intervenção, né? Social, política, né? Educacional. Isso é muito importante. E eu não gostaria de deixar passar a importância da Lei 10.639, de 2003, e a importância da Lei 11.645, de 2008. E são duas leis que vão dar abertura, principalmente na educação básica, para o ensino de cultura afro-brasileira e também de cultura indígena, não é? E, por extensão, literatura, obviamente. A Flávia, o meu muito obrigada a você pela sua audiência, né? Espero que você tenha recebido acréscimos aí às suas reflexões, não é? Que nós tenhamos contribuído para isso. E, além do mais, ela me solicita uma outra palestra, né? Porque falar de afro-brasileiros, né? E falar de produções indígenas é uma outra palestra. Mas eu indico para você começar pela leitura da antologia que eu falei, da literatura e afrodescendência. É uma antologia difícil de ser comprada, tem pela estante virtual, pode ser comprada pela estante virtual. Eu me lembro muito bem que
foi distribuída, ela foi desenhada para ser distribuída para as escolas públicas. Tanto é que nós, que contribuímos para os verbetes, não recebemos absolutamente nada, foi uma doação, né? Então, eu recomendo que você comece a sua leitura em relação a afro-brasileiros e intelectuais, escritores e escritoras afro-brasileiros, pela antologia. E pela literatura indígena, eu recentemente orientei no Prof. Letras, da UNEB, um trabalho sobre literatura de autoria indígena. Esse trabalho vai estar disponível daqui mais ou menos um mês no site do Prof. Letras, da UNEB. Então, recomendo também a leitura, porque lá existem várias indicações de leitura que podem ser utilizadas na sala de aula, enfim, para as discussões e etc. Tem uma autora que eu gosto muito, chamada Graça Graúna. A Graça Graúna tem um livro fundamental e importantíssimo, explicando sobre o que é a autoria indígena. Explicando que o texto indígena, ele ultrapassa os limites do papel. O texto indígena se dá principalmente na interpretação que os indígenas têm da sua relação com o meio ambiente. Esse meio ambiente que está tão castigado hoje, né, por conta da política ambiental, por conta desse caos, né, dessa catástrofe ambiental que nós estamos vivendo. Mas é importante entender que os rituais, a linguagem, as subjetividades indígenas, a maneira... Os indígenas foram sempre acusados de serem preguiçosos na história da literatura hegemônica no Brasil. Mas o que não se conhece é a divisão de trabalho das comunidades indígenas. Não é? A divisão de trabalho dentro dessas comunidades é bastante diferente, sempre foi muito diferente do que o homem ocidental interpretou. Então, é muito curioso como essas histórias aparecem e como, no momento de hoje, nós estamos fazendo uma revisão e um questionamento profundo a elas. Porque isso tem a ver com a interpretação daquilo que somos. Isso tem a ver com a interpretação do Brasil que temos. Isso tem a ver com o resultado. Nós somos produto disso. Nós somos... Na próxima semana, eu coordeno com outro professor da UNEB uma discussão sobre o negro no cinema brasileiro. É uma história desconhecida, né? Então, de que maneira a gente percebe isso? Então, eu acho que, começando por aí, Lindomar, eu acho que você talvez tenha informações que te auxiliem bastante nessa jornada, que é longa, longa, muito longa, mas necessária, absolutamente necessária. Mas isso não descarta o convite para uma nova palestra, certo? Ok! Meu amigo Rodrigo... Eu sou obediente! Meu amigo Rodrigo, vamos começar... providenciar isso, viu? Meu amigo Rodrigo, vamos encerrar essa nossa esse primeiro momento de trabalho aqui da gente, não vamos? Vamos sim, agradecendo muito às professoras, foi muito bom, foi um momento muito enriquecedor para nós do Instituto, para a gente repensar nossas práticas, repensar nossas políticas, e tomando cada vez mais consciência dessa nossa realidade e do papel que cada um tem dentro dessa nossa sociedade. Eu agradeço imensamente a vocês, foi muito bom as falas de vocês. E agora a gente vai para a parte mostrando Sim. um pouquinho na prática, né? Isso. Antes de passar para a Rose e Manu, com um minuto aí das suas considerações finais, queria também registrar, né, que lá no chat do YouTube, Gestão de Turismo diz que está assim, foi maravilhosa as falas de vocês e que a tarde de hoje vai servir para as reflexões deles, até para transmitir também a outras pessoas, vão divulgar aí o nosso trabalho agora à tarde para outras pessoas, tá? Para atravessar fronteiras mesmo, tá? Então eu passo para as professoras Manu e depois para a professora Manu e a professora Rose, um minutinho apenas para cada uma fazerem assim, as considerações finais. Eu realmente lamento, a gente podia passar aqui mais tempo, mas a gente tem uma programação aí a seguir, tá bom? Manu, meu bem, com você a palavra. Bem, não só queria agradecer, né,
foi extremamente prazeroso. Né? Então, estar com vocês foi muito bom. Né? Elza e Rodrigo, foi maravilhoso. Obrigada, né, pelo convite. Foi ótimo estar com o Rose, né? Revê-la, porque acho que a gente foi contemporâneo na UFES. Acho que a gente não chegou a fazer, né, aulas juntas, né, mas dos corredores, dos encontros. Então, foi muito bom revê-la, né? A equipe de intérpretes, porque eu sei que eu dei trabalho com meu com minha fala por conta de alguns termos que são extremamente, né, técnicos e alguns inventivos de alguns autores. Então, algumas categorias eu sei que dão trabalho. E Luiz, pelos slides. E, assim, a todos que nos assistiram, porque, assim, acho que uma grande preocupação é como podemos contribuir, né? Então, saber que, de alguma maneira, esse espaço permitiu, né, descentrar, né, quem ouviu e, de alguma maneira, comece a partir daí a repensar não só, né, a si, o mundo à sua volta e quem está em sala, sua própria prática pedagógica, né? Porque não tem como eu querer transformar o mundo se eu não acredito primeiro nessa transformação. Então, acho que tem que ser sempre uma via, né, de mão dupla. Então, obrigada, fiquem bem e se cuidem, e até uma próxima, se Deus quiser. Obrigada, Manu. Rose. Muito obrigada, só tenho a agradecer, né? Acho que eventos como esses, como esse que vocês estão, que organizaram e que estão executando, são absolutamente pontuais dentro da educação pública. Vocês estão de parabéns pela iniciativa. Continuem assim, sempre. Né? Eu acho que esse é o nosso compromisso. O professor, ele tem que ter comprometimento com o florescimento do seu aluno. Né? Nós somos professores para fazer os nossos alunos florescerem. Aqueles professores que não fazem os alunos florescerem, eu acho que perderam um pouco, né, do sentido que a docência tem. Então, por isso, vocês já estão de parabéns. Parabéns a quem assiste, né, parabéns aos organizadores, a todos vocês. Parabéns à Manuela, né, pela parceria que estabeleceu comigo. É muito bom a gente dividir e é muito bom fazer fluir o conhecimento. É um momento difícil, nós estamos vivendo um momento bastante difícil. Estamos no meio de uma crise sanitária, né? No meio de uma crise política, no meio de uma crise econômica, mas isso não nos tira a força. Isso não nos tira o compromisso. Isso não nos tira o interesse de nós nos degladiarmos com a tecnologia, com essas informações que estão bombardeando a nossa cabeça, para nós fazermos acontecer. Uma instituição que tem professores que fazem acontecer é uma instituição muito feliz. Uhum. Eu sempre sonhei em ser professora de uma universidade pública. E agora que sou, eu coloco os meus alunos no primeiro plano sempre. Porque a gente sempre pensa que aquilo que a gente vai dar, aquilo vai reverberar e muito. Diz o ditado que pedra que rola não cria limo. Eu quero rolar sempre. Eu quero botar rodinhas nos meus pés. Eu quero ir do outro lado do mundo buscar conhecimento e trazer para aqueles que querem compartilhar comigo. Nós temos que ter a missão de fazermos coletivamente. Vamos deixar de lado as nossas individualidades e vamos partir para o coletivo. É muito pequeno pensar nas individualidades, mas é muito grande pensar coletivamente. Eu acho que essa é a principal missão que nós temos, a de levar o conhecimento, de fazer com que ele possa, né, se estender por onde quer que ele passe. Não é? Então, meus colegas, já posso chamá-los assim, né, de meus colegas. Então, meus colegas, sempre que quiserem, sempre que eu puder, estarei aqui para contribuir com vocês na medida do possível. Muito obrigada, protejam-se, sejam muito felizes, apesar dos pesares, nós vamos conseguir, nós vamos vencer. Muito obrigada. Obrigada, Rose, obrigada, Manu. Vamos vencer, sim, porque agora todo mundo vai rolar, a gente vai continuar nessa batalha, né? Rolando, rolando, e a gente não vai se deixar vencer
ainda que existam políticas de silenciamento. Sim. A gente vai continuar aqui, falando, gritando, esperneando, aqui e nas nossas salas de aula. Mesmo que seja no ensino remoto, emergencial, mas a gente vai se fazer presente. Silene, Luiz. Luiz é o nosso coordenador técnico hoje, o nosso doutor Luiz Carlos. Eu acho que agora a gente emenda, né, os trabalhos. Eu e o Rodrigo vamos então para a segunda etapa. E aí, Luiz, agora é com você. Faz aí a troca de personagens agora, tá bom, Luiz? A sua mágica, né? É, agora estamos no mundo da magia, né? Então é com o Luiz, o grande mágico da orquestra hoje. Não, mas você tirou demais, o Rodrigo fica. Isso, ei. Raquel. Boa tarde. Boa tarde. Olá, boa tarde. Sejam bem-vindas. Boa tarde. Boa tarde, Eda. Rodrigo, como faremos? Você apresenta a Ieda e eu a Raquel, é isso mesmo? Pronto, eu apresento a Ieda. Ieda, ela possui graduação em licenciatura em Letras Português pela Universidade Federal de Sergipe, é mestre pelo nosso mestrado profissional em Educação Tecnológica do Instituto Federal de Sergipe, membro do Grupo de Pesquisa e Educação Profissional do IFES. Seus interesses em pesquisa relacionam-se aos temas relações de gênero, educação profissional e mundo do trabalho. E ela vai apresentar para a gente o aplicativo que ela desenvolveu na sua pesquisa de mestrado, o aplicativo CIEM, Ciências e Mulheres. Foi orientada da nossa colega Elza, né? Sim. Ieda, seja muito bem-vinda, viu, Ieda? Boa tarde, professor Rodrigo. Boa tarde a todas e a todos. Como disse, fui orientada da professora Elza e, com certeza, essa mostra é uma grande oportunidade para a gente divulgar o nosso produto, nosso trabalho. Eu vou pedir para que coloquem os slides, por favor, e já pule para o segundo slide, se possível. Acho que o professor Luiz está procurando aqui os seus slides. Ok. Na verdade, a gente ia dar um intervalinho, né, para a gente se organizar, mas a gente preferiu seguir. E por isso que a gente está dando trabalho aí para o Luiz. Mas como ele é genial, pronto, olha aí. Pronto, professor Luiz, já pode pular para o segundo slide, por favor. Isso, obrigada. Bom, o nosso produto educacional é um jogo lúdico e pedagógico intitulado CIEM, Ciência e Mulheres. Para a construção do jogo, precisamos registrar uma marca. Então, o nome dado foi esse CIEM, né? Inclusive, a marca foi desenhada com o propósito de representar mulheres feministas, né? Pensamos em fazê-la de modo colorido, para dar um aspecto jovial, atrativo, e com imagens realmente que fossem associadas à ciência e à arte, né? Então, essa é a nossa marca, que está aí nesse slide que vocês estão vendo, CIEM, Ciências Mulheres. Próximo slide, por favor. Próximo. Eita, pulou demais, professor. É o terceiro slide. Acho que está tendo um probleminha, porque esse slide não está atualizado. Tem outro que está atualizado. Eu acho que não é esse, mas enfim, tudo bem. Professor, pode pular para a parte que tem o jogo em si, então, por favor. A parte que tem a historinha, por favor. Da Hipátia. Pronto. Tá ótimo, obrigada. Então, para a construção do jogo em si, né, nós selecionamos 4 mulheres, 3 cientistas e 1 artista. A primeira escolhida foi a Hipátia de Alexandria, por ser a primeira matemática, filósofa, astrônoma da história a qual se tem conhecimento. A segunda é a Marie Curie, por ser a primeira personalidade até hoje a ganhar 2 prêmios Nobel
E ainda assim, apesar disso, está pouco presente nos livros didáticos. A terceira é a Mileva, a esposa do Einstein, que apesar de ser pouco conhecida, mas é apontada por diversos pesquisadores como grande influência na construção da teoria da relatividade. E a última, a Frida, dispensa apresentações, né? É artista com um dos rostos mais estampados no mundo. Bom, enfim. E aí, para a construção das narrativas do jogo, nós realizamos a leitura dessas biografias dessas mulheres e, posteriormente, partimos para a escrita das narrativas, né? Obviamente que elas partiram dessas histórias lidas, dessas biografias lidas, mas foi necessário recriá-las. Daí, nós fomos acrescentando alguns aspectos ficcionais, de modo que as histórias elas se adaptassem aos moldes do jogo. Certo? Eu vou tentar fazer uma simulaçãozinha com vocês. Eu acho que esse slide não está atualizado, mas pode pular para o próximo, por favor, professor. Próximo. Da simulação. Isso. Bom, eu peço de antemão desculpas pela qualidade da imagem, porque como é print da tela do celular, eu acho que vocês não vão conseguir visualizar a leitura. Mas, de qualquer modo, eu estou aqui com o meu aparelho celular, com o aplicativo devidamente instalado. Então, eu vou jogando e vou lendo as telas que estão passando aqui para vocês. Ok? Bom, a primeira mulher, então, nesse momento eu não trago o jogo todo, até porque as narrativas são extensas, então eu vou trazer um recorte de duas personagens, que é a Hipátia e a Frida. E começa assim, a história da Hipátia. Uma mulher nasceu em Alexandria, no Egito, por volta do ano 355 d.C. Essa mulher foi chamada Hipátia. Ela cresceu em uma família pagã e ao seu redor havia muitos livros, uma verdadeira biblioteca. Seu pai era astrônomo, matemático e filósofo. Sua mãe era uma dona de casa, cuidava dos afazeres domésticos da filha, do marido, dos empregados, enfim. Era muito querida por todos. Hipátia, aí aqui eu tenho duas alternativas, né? Hipátia se inspirou em seu pai e tornou-se uma grande matemática, ou Hipátia se inspirou em sua mãe e tornou-se uma grande mestra da cozinha e da costura. Veja, toda vez que eu tenho essas opções me levam para outros caminhos. Então, isso significa que, se eu escolho, o jogador ou a jogadora escolhe, por exemplo, que Hipátia se inspira no pai, ela vai ter uma narrativa diferente do que se ele escolhesse, por exemplo, que ela se inspira na mãe. Eu vou tentar, só o professor Luiz, eu vou tentar compartilhar aqui uma slide que está atualizada, pode ser? Porque esse não está. Eu vou tentar compartilhar aqui. Pronto. Só aceitar. Já está aparecendo aí? Vou colocar em modo leitura, só um minuto. Pronto. Só para que vocês possam me acompanhar no decorrer do jogo aqui. Então, quando a Hipátia escolhe, por exemplo, se inspirar no pai e tornar-se matemática, eu tenho mais opções. Aí segue o jogo. Hipátia cresceu e tomou gosto. E tomou gosto pelos livros, pelos números e pelo céu. Assim ela passa a estudar ciências e música, e viaja para Roma e para a Grécia. Nos primeiros anos de estudo, passou a gostar mais de poesia e a gostar menos de matemática. Essa é a opção do pai. O caminho que ela segue quando o jogador escolhe se inspirar no pai. Se o jogador ou a jogadora escolhe se inspirar na mãe, então nós temos Hipátia cresceu e criou grande afeição por sua mãe. O tempo passou e ela superou sua mãe nos afazeres domésticos. Sentiu pena da mãe por quando trabalhar, mas nenhum dinheiro ganhar. E aí, seguindo, nós temos. Quando ela escolhe o caminho do pai ainda, Hipátia cresceu e criou grande afeição.
Hipátia tornou-se matemática e isso levou à universidade. B, a ter problemas de relacionamento. Quando ela segue o caminho da mãe, vamos lá, Hipátia tornou-se uma mulher prendada e começou a pensar em casamento, ter filhos, aprender coisas diferentes. Então, sempre que... só uma simulação para vocês entenderem. Se eu escolho uma opção, eu sigo um caminho diferente. Obviamente que em alguns momentos essas opções irão se repetir. Até porque, por mais que a gente tenha recriado as histórias, o objetivo é realmente contar as histórias dessas mulheres. Então, sempre vai aparecer trechos da vida real dessas mulheres, do que aconteceu, da trajetória de vida delas. Aí, seguindo, só para simular mais uma historinha, nós temos a Frida. E aqui eu vou começar. Nós temos a Frida, que diz assim: a mexicana Frida Kahlo é hoje uma das artistas mais populares do mundo todo. Seu rosto é reconhecido em todo o planeta. Sua curta vida, entretanto, foi fascinante e cheia de acontecimentos. Magdalena Carmen Frida Kahlo Calderón nasceu em 6 de julho de 1907 na cidade do México, onde vivia com os pais e irmãs. Desde seu nascimento, teve que lutar contra um problema de saúde que marcou toda a sua vida. Alguns dizem que foi poliomielite, mas muitos pesquisadores acreditam que Frida nasceu com espinha bífida, uma condição que afeta o desenvolvimento da coluna vertebral. Aí nós temos, de novo, as opções. Como consequência, Frida contraiu uma escoliose grave, sua perna direita ficou mais fina e curta do que a esquerda, ou a doença isolou do mundo exterior. Nesse caso, essas opções irão levar, por exemplo, para essa outra parte aqui do jogo. Só atualizando aqui. Na época, não se sabia se a doença era hereditária ou contagiosa. Por isso, Frida teve que adiar o início dos estudos ou seus pais inventaram que ela teve uma poliomielite para que as suas chances de contrair matrimônio não fossem diminuídas. Então, mais uma vez, eu tenho uma construção de estereótipos aqui. Nessas opções, me levam a mais duas rodadas no jogo. Então, se eu escolho A, eu tenho. No entanto, a perna direita, mais curta, não a impediu de se tornar uma estudante quieta e perseverante. Ela tinha um grande interesse por anatomia e sonhava em ser médica, ou adorava ler e aprender por conta própria. Por isso, nunca teve problemas com as notas das provas. Na segunda opção, nós temos, quando enfim conseguiu andar com autonomia, seus pais a matricularam na escola. Lá, precisou mentir sobre a idade para que não ficasse tão atrasada em relação aos outros alunos, ou era zombada pelos colegas que a chamavam de Frida Perna de Pau. Enfim, toda vez que, só para adiantar aqui, ela vai seguindo esses caminhos, e aí nós temos mais duas opções. A doença foi a primeira de muitas enfermidades que complicariam mais a dor e os problemas que ela teve. Posteriormente, na vida, na juventude, Frida teve um trágico acidente ou as finanças da família sofreram com o progresso da Revolução Mexicana e houve momentos em que tiveram que hipotecar a casa, vender seus móveis, até mesmo alugar quartos apenas para sobreviver. Aí aqui, então, só para registrar, essas construções do jogo, né, foram feitas para que o jogador a jogador pudesse escolher caminhos de narrativa diferente para os seus personagens. Estão conseguindo me ouvir? Sim? Posso continuar, então, né? Bom, e aí depois dessa simulação, né, eu vou só fazer algumas considerações sobre a construção do aplicativo em si, porque de fato não é fácil produzir um aplicativo, um software. Na verdade, eu nem imaginei que pudesse ser tão difícil, mas nós contamos com a solidariedade e o apoio de muitas pessoas de dentro do próprio Instituto, de docentes, do DINOVE, que é a Diretoria de Inovação Tecnológica do Instituto, e também de outras pessoas de fora do Instituto. Inclusive, fizemos parcerias com o projeto de inovação PIBIT, intitulado É Jogando que se Aprende a Viver em Igualdade, Construção de Games. E aí, através desse projeto, nós conseguimos um aluno bolsista do curso subsequente de Eletrotécnica, que nos ajudou na parte técnica, né, da construção do programa em si. Só para salientar,
Os softwares utilizados são todos gratuitos, estão disponíveis para download na internet, né? O formato do jogo é um formato RPG, significa é um formato de interpretação de papéis. Então, como eu já havia dito, o jogador, a jogadora que escolhe, né, o caminho e o futuro dessas personagens dentro do jogo. É, o jogo está disponível gratuitamente na Play Store, já que é um jogo para estudantes, então, gratuito. E, mas, por hora, somente para Android, certo? O link para baixar o jogo é esse aqui que está em azul, ok? Quem quiser, depois eu posso disponibilizar também. Minha dissertação e o link do produto também estão na Educaps, qualquer coisa. Preciso também dizer que a pesquisa e a produção do jogo transcorreram no campus Aracaju, né? Então, nós contamos também com a participação de alunas e alunos do curso integrado de eletrônica. Fizemos observações e intervenções nas aulas de língua portuguesa, dispositivos eletrônicos e dispositivos digitais. Essa é uma foto registrada na minha ida a campo, nos laboratórios, dos alunos e alunas nas aulas práticas, certo? Como jogar? Não sei se vocês perceberam, mas é muito fácil. Não existe jogador ou jogadora vencedora, né? O jogador, na verdade, ele é transportado para a pele de uma dessas personagens e ele vai escolhendo situações que vão conduzindo o jogador a interagir com algumas condutas que reforçam ou desconstroem esses estereótipos, né? O game em si não pode desconstruir, claro, esses estereótipos, mas, no mínimo, pode promover algumas discussões acerca do papel das mulheres na sociedade contemporânea. Então, esta é uma ferramenta associada ao lazer, mas também uma ferramenta associada aos estudos, né? E, dessa forma, o game pode ser utilizado, né? Usado como atividade lúdica e pedagógica. Os ou as docentes de quaisquer áreas podem utilizá-los quando estiverem trabalhando com temas transversais. E, com certeza, é mais uma oportunidade de meninas se interessarem por gaming, além também de poderem se espelhar na história de vida dessas quatro mulheres, né? Dessas três cientistas e da artista. Enfim, nós tentamos, então, defender uma formação pedagógica que prioriza o respeito e a equidade de gênero, né? E mostrar que, através do uso dessas novas TICs, dessas novas tecnologias, é possível, sim, aprender de forma prazerosa, lúdica e interativa. No fim, só para dizer que o nosso jogo ele está registrado, foi registrado pelo INPI, que é o Instituto Nacional da Propriedade Intelectual. O registro saiu em agosto do ano passado, então nós ficamos muito felizes de conseguir produzir o programa e a marca, e, além de tudo, o certificado, né? Então, só para dizer, assim, que é uma honra poder ter feito parte desse mestrado, produzir um jogo, uma tecnologia dentro de um mestrado profissional e, principalmente, dentro de um instituto, né, federal de educação, ciência e tecnologia. Então, agradeço a oportunidade de mostrar aqui para vocês um pouquinho só do jogo. Quem se interessar é só correr lá na Play Store e baixar e jogar. E aprender com a gente um pouco mais sobre a trajetória de vida dessas mulheres. Obrigada. Obrigada, Ieda. Então, vamos correr e também vamos lá na Play Store e vamos jogar, tá ok? Ieda, muito obrigada. Se houver perguntas, depois você volta. E eu convido, então, agora a nossa amiga Raquel, que também foi nossa aluna no mestrado. Então, boa tarde, Raquel. Quem é a Raquel, né? Quem é a mestra Raquel? Raquel é graduada... Ai, Jesus. Raquel é graduada pela Universidade Federal do Maranhão e em serviço social, bacharelado pela Universidade Federal de Sergipe. Possui pós-graduação em gestão das organizações públicas pela UFS e é assistente social de formação e carreira. É membro dos grupos de pesquisa e inovação tecnológica e metodológica do Instituto Federal de Sergipe e do Núcleo de Estudos e Pesquisa de Gênero, Raça, Etnia e Geração da Universidade Federal da Bahia. É mestra em Educação Profissional e Tecnológica, com pesquisa acerca do acesso, permanência e êxito dos estudantes.
bem como políticas públicas de ações afirmativas do Instituto Federal de Sergipe. A Raquel, ela também atua na área do serviço social na política da educação, já trabalhou, foi colega nossa aqui do Instituto Federal de Sergipe, e atualmente já trabalhou também no Instituto Federal do Ceará, tá? E atualmente ela está trabalhando na Universidade Federal de Sergipe, no campus Itabaiana. Possui Sim. capítulos de livros e diversos artigos, e para nós é um privilégio estar aqui hoje com a Raquel. Raquel, a fala é tua. Obrigada, Elza. Boa tarde a todos e todas. É um prazer muito grande estar participando desse momento, falando um pouco daquilo que a gente conseguiu produzir, deixar de contribuição, né, nessa trajetória do mestrado, de estar voltando ao IFES também, que é uma instituição que eu tenho um carinho muito grande, e ainda continua sendo uma instituição aqui de dentro da minha casa. Meu esposo é professor do Instituto, né, e dizer também que estou com saudade de todo mundo, desejar saúde a todos. E eu queria só pedir que colocassem os slides para que a gente possa começar logo. Dizer também, agradecer às professoras da mesa anterior, me senti muito feliz, foi uma mesa realmente muito rica. Pensava que a gente ia poder compartilhar aqui com elas, né? Mas tudo bem, gostei bastante da apresentação, sobretudo da professora Rosimeire, por conta do toque, né, que teve na minha pesquisa. Quando ela falou da Conceição Evaristo, que a gente tentou fazer essa interlocução durante a pesquisa, né, com a literatura. E, enfim, o meu produto, né, falando já do produto educacional, ele foi um documentário intitulado Entrada de Cor. E o título da minha dissertação é O Combo da Trajetória da Formação Escolar no IFES, o Acesso, Permanência e Êxito dos Estudantes Negros Cotistas no Ensino Médio Integrado do Campus Aracaju. Pode passar. Foi uma pesquisa minha, sob orientação do professor Rodrigo Bose, né, no programa do Profept IFES Campus Aracaju. A gente vai começar pela capa. O produto final do documentário, a capa, digamos assim, né, ficou dessa forma, e foi de autoria de um jornalista do coletivo que fizemos parceria para a produção do documentário, o coletivo Sala de Reboco, do Rafael Amorim dos Santos. A gente teve que buscar essa parceria técnica, né? Porque hoje eu já sei que o Instituto fez a parceria, eu acredito que com o curso de cinema da UFES, mas na época, como a minha turma foi a primeira, isso não estava maturado. Então, a gente teve que correr atrás de estrutura, né? Porque não foi uma pesquisa financiada. E também dessa parte mais técnica, né, de subsídio técnico. Foi aí que eu entrei em contato com esse coletivo, que era um coletivo de jornalistas recém-formados pela UFES. E no final de toda a trajetória, a gente pensou essa capa, e a ideia foi explorar a pluralidade e, ao mesmo tempo, a individualidade dos estudantes que participaram do documentário. Foram 4 estudantes que participaram, né, do curso integrado em informática. Quando a gente iniciou a pesquisa, eles estavam finalizando o primeiro ano do ensino médio integrado do curso, e quando a gente iniciou, eles estavam finalizando o primeiro ano, e quando a gente concluiu, eles estavam no segundo ano. Acredito que nesse retorno, né, das atividades, eles já devem estar prestes a concluir o curso, porque em setembro completa um ano que eu apresentei a dissertação. Então, a ideia foi justamente usar o rascunho, a pintura, associada ao processo de aprendizado vinculados à escola. Pode passar o próximo slide, por favor? Pode passar? Certo. Então, a gente foi tirando fotos e juntamos isso de forma não linear, né, durante a trajetória, a gravação desse documentário, com a proposta de passar para o público um sentimento compartilhado, mesmo de pessoas distintas, em momentos distintos da vida, mas que vivenciaram essas experiências semelhantes, né,
de situações de racismo, de situações de preconceitos ao longo da vida, antes do Instituto e também dentro da instituição. Pode passar. Pode passar para o próximo, por favor. Isso, foram, a gente realizou 10 encontros de gravações, né? E nesses encontros, como a ideia era que a gente pudesse estar contemplando um público maior, mas no decorrer da pesquisa só conseguimos 4 estudantes, né? A gente teve que lidar com a dificuldade de que eram pessoas menores de idade, então teve todo o trâmite ético aí para a gente conseguir essa gravação, né? Esse direito de gravar com esses estudantes. A gente fez 10 gravações com esses 4 estudantes e foi uma gravação que durou cerca de mais ou menos 7 meses, aproximadamente. Quando a gente concluiu, a gente fez um evento de estreia no mês de junho e conseguimos apresentar a dissertação em setembro, certo? Ao todo, para a construção desse documentário, foram 83 participantes, entre estudantes, servidores, professores envolvidos, né, entre o pessoal do coletivo Sala de Reboque. Então, foi um documentário construído por muita gente. E pode passar, por favor? No final do produto educacional, a gente apresentou antes para toda a equipe, principalmente para os estudantes, né, para que eles pudessem dar sugestões do que pudesse ser editado ainda, do que eles queriam que fosse acrescentado. E só depois desse aval deles, a gente fez um momento de estreia, né? Como se tratava de um público muito jovem, a gente teve que reinventar. Tinham pessoas de 15 anos, 14 anos para completar 15 anos, 16 anos, 17 anos nesse público. Então, a gente teve que reinventar praticamente toda a metodologia de abordagem, né, do documentário. A priori, a gente tinha feito um roteiro de entrevista, e aí a ideia era que nós fôssemos entrevistando e naturalmente capturando as informações do problema que a gente tinha identificado na nossa pesquisa, né, para que pudéssemos construir dissertar sobre o nosso objeto de estudo. Entretanto, a gente viu que era algo que não ia dar certo, era um público muito jovem, então a gente teve que reinventar toda a metodologia, e aí a gente encontrou um livro de uma professora do IFBA, em que ela trata de uma abordagem chamada entrevistas narrativas, que são entrevistas que você usa várias metodologias, né, e em cima das temáticas que você quer abordar, você vai fazendo as intervenções e capturando, através dessas intervenções, as informações. Então, no caso, a gente utilizou dinâmicas, a gente utilizou filmes, a gente utilizou reflexões, a gente utilizou textos literários, né, da Conceição Evaristo, por exemplo. E aí, em cima disso, hoje a gente vai falar sobre como foi a infância de vocês. Hoje a gente vai falar sobre como é a realidade aqui no Instituto. Mas a gente sempre trazia uma dinâmica, um filme, uma carta para eles escreverem, um lugar preferido na instituição, né? E que eles pudessem desenvolver e falar em cima disso para que a gente pudesse construir, né? Identificar aquilo que nós buscávamos na pesquisa, que era justamente mapear esses estudantes, mas também fazer uma análise em cima de situações de possíveis racismo institucional ou preconceitos que eles passavam na instituição. Então, a ideia inicial que me inquietou para pesquisar isso é que eu fui servidora da UFBA antes de vir para o IFES por um ano, e lá dentro da assistência estudantil, no ensino, na pesquisa, na extensão, o tema do racismo, ele era um tema muito presente. O recorte étnico-racial era muito presente em tudo que se fazia lá, em tudo que se discutia. E quando eu cheguei no IFES, eu trabalhei por 3 anos, e era como se
esse tema não existisse na instituição, né? E aí aquilo me inquietava muito. Eu dizia, mas por que que isso acontece? Os estudantes estão silenciados, não existe racismo na instituição, os professores não abordam, aonde é que está o problema? Eu queria entender. Então, com base, né, nessas inquietações, né? E também para dar protagonismo a esses estudantes, né? Para que esses estudantes se colocassem, a gente... escreveu esse projeto de pesquisa, e a ideia do documentário foi dar um pouco de dinamicidade, trazer também a questão do cinema para dentro da escola, né? Trabalhar um pouco isso, e também, ao mesmo tempo, ensiná-los, porque a cada encontro a gente fazia uma espécie de oficina, digamos assim, a gente ensinava o pessoal do coletivo Sala de Reboco, contribuiu muito nesse sentido, e então eles ensinavam os meninos a manusear com câmeras profissionais, né, de filmagem, de fotografia, davam dicas de fotografia. Eu, no final, queria muito que, se minha pesquisa fosse financiada e eu pudesse deixar uma câmera com cada um, eu queria muito poder fazer isso, porque foi uma experiência tão rica para eles, para mim. E no final das contas, eles saíram gostando tanto daquele trabalho, dos nossos encontros, de viver um pouco e de conhecer um pouco essa interlocução do cinema com a educação, do cinema com a escola, com a vida deles, que se a pesquisa tivesse condições, eu teria feito e teria prolongado, né, até um pouco mais para outros campi, porque foi uma experiência realmente... incrível. O link do documentário se encontra no YouTube, mas também está na plataforma da Educapes. A minha dissertação também, para quem tiver curiosidade. E só passa mais os slides para eu ver se... Eu acho que eu coloquei um vídeo aí da estreia dos estudantes. Não, pode passar. Aqui são as fotos da estreia, que tem a equipe da Sala de Reboco. Pode passar, por favor. Não é esse, não. Pronto. Veja se vocês conseguem colocar o vídeo que está nesse slide. Eu acho que é o que está à direita. Um desses dois é vídeo. Não, né? Não consegue. Tem um trechinho aí. Consegue colocar? Acho que ficou baixo. Não dá para ouvir, né? Mas foi um momento da estreia muito emocionante, em que eles estavam, nessa turma aí, eles estavam fazendo a exposição para a própria turma deles, né? De uma delas, aliás, era da Nicole, e ela estava falando, experienciando, verbalizando como foi rica a experiência de ter participado desse documentário. Então é isso, a ideia do documentário foi essa, o meu problema de pesquisa, as minhas inquietações, foi o estudo, tentar detectar, né, a questão do racismo institucional dentro do IFES. A pesquisa acabou tomando uma proporção muito grande, a gente conseguiu traçar um pouco do diagnóstico dessa discussão dentro do currículo, dos programas, né, curriculares dos cursos do campus Aracaju, e enfim. E estamos à disposição aí agora para os questionamentos. É isso, gente. Então, Raquel, muito obrigada. Eu queria... Cadê o meu amigo Rodrigo? Eu queria fazer aqui uns registros, né, que o chat lá no YouTube, as pessoas parabenizando o trabalho de vocês. O Jorge Souza dizendo que a apresentação agora que a Raquel, que a Ieda fizeram, serve inclusive para conhecer o mestrado, né, conhecer o Profept melhor, conhecer o instituto melhor, enfim. Queria registrar, está faltando a Ieda, Luiz. Traz a Ieda de volta também. Isso, agora o time está completo.
Queria também registrar a fala do professor Gilvan Costa, dizendo que sente-se muito honrado em pertencer ao Instituto Federal de Sergipe, orgulhoso de um evento dessa magnitude, e parabeniza, né, todo o PROFEPT, porque trouxe temas tão fundamentais, né, nesse momento tão negacionista e obscurantista, né, pelo qual o Brasil está, assim, passando, tá? Queria registrar também a fala da Ana Rocha, eu não podia esquecer dessa fala da Ana Rocha, certo? A fala dela diz o seguinte: com todo respeito ao trabalho e presença masculina, mas essas brilhantes mulheres realmente fazem todo o diferencial em nossa formação e crescimento intelectual. Então, agradecer a Manu e a Rose, fala da Ana Rocha, tá? E, enfim, então, é a Ana Carla, que é pedagoga do Instituto, está mandando um forte abraço para a intérprete Ramonielle, ok? Acho que ela estende também para as demais intérpretes, ok? Mas ela mencionou aí o nome da Ramonielle, que foi aluna, salvo engano, dela, tá bom? É isso, vamos passar então para as perguntas. Não sei se o Rodrigo começa fazendo a pergunta aí para a Ieda. E depois eu faço, então, uma pergunta para a Raquel. E a pergunta é da Juliana, Rodrigo. Da Juliana, eu me perdi aqui. Já está, inclusive, aí na nossa tela. Pergunta da Juliana, né? Como foi a descoberta de tantas mulheres na ciência invisibilizadas? É da pergunta de Juliana de Almeida Aguiar Silva para Ieda. Oi, Juliana. Então, né, para mim foi uma delícia, porque eu tive o prazer de ler essas biografias, de me deliciar. Num primeiro momento, inclusive, não tinha elas em mão, então, graças aí à professora Elsa, eu consegui um empréstimo. E depois, no final do jogo, consegui comprá-las todas para mim, porque eu realmente fiquei apaixonada pelas histórias, né? Nós sabemos que nós estamos inseridos em uma cultura, realmente, uma formação familiar, inclusive acadêmica, que é carregada de bastantes estereótipos, e essas mulheres, desde a antiguidade, também passaram por esses processos, sofreram essas condutas, esses estereótipos, e foi justamente por causa dessa conjuntura de segregação, né, que o game se realizou, né, a fim de claramente combatê-la, ou de, pelo menos, no mínimo, né, de promover discussões acerca do papel dessas mulheres na sociedade e de todas as mulheres também na sociedade contemporânea, né. Então, o game foi justamente feito com esse intuito, né, de desenvolver estratégias de enfrentamento contra a desigualdade de gênero nas carreiras, nas profissões, e ler sobre essas mulheres é inspirador, né? Então, nós promovemos a construção desse game para que outras meninas também tenham a oportunidade de conhecer e, quem sabe, se espelhar na história dessas mulheres. Agradeço a pergunta. Obrigada. Agora faço a pergunta agora para a Raquel. Raquel, a gente sabe que fazer pesquisa, né, em muitos momentos há uma frieza, né, porque tem todo o rigor científico, tem um orientador fazendo correções, fazendo reparos. A pergunta é: em que momento aí na tua pesquisa você chegou a ficar assim emocionada, né? E se essa emoção, ao invés de atrapalhar, se ela colabora aí com a pesquisa? Na verdade, durante todo o processo de gravação do documentário, foi o período, assim, do ápice. A gente só pôde começar a gravar depois da aprovação do Comitê de Ética, né? Porque até então a gente estava fazendo a coleta dos dados institucionais. Rodrigo também é sempre muito paciente, muito disponível, né? Muito direto nas orientações, e muito respeitoso também em todas as colocações que fazia, isso contribuiu bastante. Eu acho que o momento mais angustiante foi o momento da espera da aprovação do projeto, durou aproximadamente 3 meses, e eu estou falando isso porque é um assunto que, eu não sei agora, mas pelo menos para a minha turma, foi um assunto que foi pouco falado, esse trâmite do Comitê de Ética, né, com a gente, e o meu, particularmente, demorou cerca de 3 meses. Então, essa espera foi um pouco angustiante, embora eu tivesse
fazendo a coleta de dados documentais, mas eu acho que o momento mais emocionante foi o momento das gravações do documentário, inclusive não só para mim, eu acho que para todo mundo. Todos os 10 encontros a gente geralmente gravava nas sextas e nos sábados. E aí eu queria deixar um agradecimento especial ao professor Elber, porque as gravações, principalmente nos dias de sábado no Instituto, só aconteceram por conta da compreensão, né, também dele enquanto diretor do campus, para dar essa autorização para que a gente pudesse entrar lá e fazer as gravações. E era um momento que a gente precisava, porque é um momento em que o Instituto estava vazio, então o silêncio da instituição favorecia para as gravações de documentário. Mas eu acho que todos os 10 encontros que a gente realizou, cada um tinha uma dinâmica, cada um tinha uma história, uma temática diferente. Então, os meninos, quando tocavam em um assunto que eles estavam sensíveis, eles choravam. Então, tudo acontecia muito, sabe, aquela coisa assim, ao vivo, do calor mesmo. E todo mundo ficou muito envolvido e muito tocado. Até hoje a gente se comunica. E quando encerrou, né, eles até comentaram assim, ah, eu não consigo mais imaginar uma sexta e um sábado sem os nossos encontros, porque foram 10 encontros em 4 ou 5 meses, aproximadamente, né, que a gente se via praticamente em todas as semanas, exceto quando tinha os feriados, assim. É, e aí eu acho que foram esse momento, a gravação do documentário, acho que foi o momento do ápice da emoção da pesquisa, e o da angústia foi a espera do Comitê de Ética. Certo. É, você tem uma ideia aqui no chat do YouTube, a Adriana está dizendo que assim que terminarmos aqui, ela já vai assistir ao documentário, certo? Uhum. Certo. É, mas a gente vai terminar agora não, peraí, Adriana, falta mais uma pergunta aí para cada uma delas, tá? É, o professor Marco Arlindo, parabenizando as nossas egressas aqui do Profept, o Fábio Silva, excelentes trabalhos, a Sandra Lígia, parabenizando a todas, a Linda Mar, que temas que importam sempre, enfim, estão todos aqui elogiando bastante os trabalhos de vocês, tá? O Djailson Ferraz, Deus vos abençoe, essa equipe brilhante, então, muito obrigada. Rodrigo, mais uma pergunta para a Ieda e depois a gente faz mais uma outra para a Raquel. Eu vou fazer uma pergunta que vai ser para as duas, de uma vez só, que foi uma pergunta feita, uma pergunta feita pela Socorro Lima, que toca num assunto bem sensível para a gente do programa, que é a questão que a Socorro ela pede para vocês duas, Ieda e Raquel. Ela gostaria que vocês falassem um pouco sobre as dificuldades encontradas no processo das pesquisas. São duas pesquisas, vocês apresentaram, que envolveu bastante coisa, né? Nós temos aí, seria um momento, abrir-se uma possibilidade para vocês falarem um pouquinho sobre como foi esse processo, da pesquisa como um todo, questões das disciplinas. E eu acho que uma pergunta legal para a gente poder também, para os nossos alunos e alunos também que a gente tem aqui de outros mestrados, até mesmo dos outros Profeps, para a gente poder compartilhar também um pouquinho dessa experiência de vocês, que fizeram dois trabalhos que demandaram bastante tempo e bastante coisa para serem concluídos, mas que, graças a Deus, deu tudo certo, né? Posso responder, então, né? Pode sim, Ieda. Pronto. Bom, eu acho que até a Raquel vai concordar comigo, né? Fazer um mestrado e ainda criar e desenvolver um produto no meio dele, fazendo disciplinas, né? Tendo aulas online, é difícil, né? Porque além de você construir uma dissertação, você tem que desenvolver um produto. E depois que você desenvolve, você tem que aplicar. E depois escrever os resultados. E tudo isso em 2 anos. Então, é difícil, né? E no meu caso, eu acho que também no caso da Raquel, nós desenvolvemos produtos que exigiam o uso de tecnologias, né? E quando se precisa de usar essas TICs, essas tecnologias, a gente precisa de apoio de outras pessoas, né? Até porque a minha formação está totalmente fora desse eixo, né? Então, mas graças, né, às tecnologias mesmo, nós conseguimos avançar, né, e contando com o apoio também do próprio Instituto, de bolsistas, de outras tantas pessoas que também se interessaram pelo tema e resolveram nos ajudar, nos prestigiar. Foi duro,
mas foi possível, né? Eu daria aqui uma sugestão, inclusive, para o próprio mestrado, né, em focar mais na construção do produto do que em si na dissertação, porque eu acho que é difícil para um aluno, pelo menos para quem está entrando há pouco tempo na pesquisa, construir um produto e escrever também uma dissertação, porque é um processo, né, ao mesmo tempo. Chega a ser até doloroso, às vezes. No meu caso, não foi tanto, né, porque eu tinha uma orientadora, que eu não posso falar, que, assim, beijada pela sala inteira, somente, né, que me deu um suporte, assim, magnífico, do início ao fim, que correu atrás de tudo, o tempo todo, e que estava disponível o tempo todo, nem que fosse na madrugada, mas estava lá respondendo, indo atrás de pessoas, de financiamento. Então, graças a isso tudo, foi possível. Então, eu acho que a Raquel concorda um pouco comigo que é complicado, mas vale a pena, né? Nós temos aí produtos maravilhosos que precisam ser aproveitados pelo Instituto, pelos professores. Obrigada. É de fato, assim, esse ponto que Ieda tocou realmente é um desafio, né? Eu acho que é um dos maiores desafios construir uma dissertação. Na verdade, foram dois trabalhos dentro de um. Geralmente, no mestrado acadêmico, a gente tem que elaborar só a dissertação, se elabora, pronto, né? Apresenta. E aí, se fosse assim, até antes de setembro, o trabalho estaria pronto. Mas, além da dissertação, a gente tem que construir um produto. E aí, cada um faz a escolha do produto que vai elaborar, né? No meu caso, documentário, teve todo um processo, porque pesquisa com ser humano, então, comitê de ética. Só que, além disso, como no Instituto, a minha pesquisa foi para um curso do ensino médio integrado, envolvia um público menor de idade. Então, teve que entrar em contato com os pais, a questão do convencimento aos pais, a questão da imagem do meu filho, ela vai estar sendo usada para quê? Né? Então, a gente passou por todo esse processo que a gente não contava. Eu, particularmente, quando escrevi o pré-projeto para apresentar, eu não imaginei essas minúcias, e quando eu arregacei as mangas que fui correr atrás disso, foi que a gente foi se deparando com essas dificuldades. Então, tem esse desafio, sim. Eu acho que também é um ganho para o programa, ao mesmo tempo, esse desafio, porque no final você sai com uma bagagem, uma experiência riquíssima de elaborar a dissertação e um produto. Eu particularmente gostei, deu trabalho, né? Foi duro, mas também foi um processo doce, como Ieda falou, bem rapadura, assim. E Rodrigo também, como orientador, já falei, não tenho do que reclamar. A nossa turma, a nossa primeira turma, também se apoiou muito. E eu acho que, assim, o fato também de ser primeira turma foi um desafio para todo mundo, para os professores e também para nós, né? Porque a gente perguntava muitas vezes coisas que ainda estavam sendo construídas, nem eles tinham a resposta, né? Era uma coisa muito nova. Então, o que é o produto? O que é que pode ser produto? O que é que não pode ser produto? A gente ficava se batendo muito nisso. Eu acho que esse foi um dos maiores desafios, o prazer. Eu já coloquei, eu particularmente sou muito suspeita a falar, porque eu me envolvi muito, é um tema que eu amo estudar, né? É um tema que é meu tema, eu tomei, assim, para mim, como pesquisadora mesmo, dessa temática. E, particularmente, eu fiz o mestrado, encarei no período puerpério, licença maternidade. Então, pensei em desistir. Claro, existem os desafios dos estudos, e, no meu caso, eu passei pelo desafio da maternidade, uma criança de 3 meses, chegava atrasada nas aulas, saía com o leite derramando antes da aula terminar, para dar de mamar. Então, foi bem difícil. Teve um momento que eu pensei em desistir, adoeci, mas depois que passa tudo isso, né, você vê o quanto valeu a pena. E eu acho que fica a mensagem aí. Eu tenho uma pessoa que treina comigo, e ela costuma dizer: quando você acha que você está no limite, lembre que você ainda tem um pouco mais. Geralmente dizem os estudos aí que são 30% a mais de força, e é isso. Eu acho que o desafio é esse, mas, ao mesmo tempo,
quando você conclui, dá aquele gosto, aquele prazer, que realmente não tem nada que tire esse sabor. Perfeito, perfeito. Muito bom. Tem mais uma pergunta aqui também da Socorro Lima, para agora para a Ieda, que ela pede para Ieda, que ela gostaria que Ieda falasse um pouco sobre a humanização do personagem na pesquisa sobre a trajetória de Frida Kahlo. Oi. Socorro, é isso? Socorro, Socorro Lima. Oi, Socorro. Bom, a Frida, ela viveu apenas 47 anos, né? Mas a sua biografia, sim, é de uma intensidade impressionante. É, quem não se recorda, né, das suas sobrancelhas unidas, né, das suas roupas coloridas, das suas obras de arte, enfim, né? O início da carreira da Frida, como eu mostrei anteriormente, começou quase que acidentalmente, justamente por conta de um acidente que ela sofreu aos 18 anos, né? Então, o que a Frida fazia, na verdade, era retratar a própria história de vida dela. Ela pintava autorretratos, né? Então, a questão da humanização, ela é conhecida justamente por conta desses autorretratos, né, que ela fazia, né, com base na visão, né, que ela tinha de um espelho que tinha em cima da sua cama, né? E era, isso fazia com que ela dissesse que ela queria pintar o que via com os próprios olhos, né? Então, ou seja, algo que ela conhecia totalmente, que era a si mesma, né? Ela retratava sua vida em telas, sempre com cores e traços fortes, mas ela teve uma vida muito sofrida, de verdade, né? O Frida não é tão ingênuo assim, né? E quando ela era questionada sobre a razão, né, da fixação por autorretratos, era porque ela pintava a si mesma, e ela não tinha nenhuma objeção em dizer isso. Ela sempre respondia, sem rodeios, que ela pintava ela mesma, né, sozinha, porque ela era, de fato, o assunto que ela conhecia melhor. Inclusive, a Frida tinha um grande desejo de ser mãe, né, mas ela sofreu 3 abortos espontâneos, teve um casamento de muitas traições, né, e carregava, assim, né, nas telas todo esse sofrimento que ela tinha em vida, né? Ela se retratava a si mesma, então isso é maravilhoso. É uma artista que não tem nem o que falar, né? Vale a pena ler a biografia, tem várias, inclusive. Assistir o filme dela também, indico bastante. E jogar o game, aprender com a gente. Ok? Ok. Então, né? Então, a gente também entraria se noite adentro, né? Ouvindo mais vocês. O chat no YouTube continua bombando, falando esse trabalho, sobre os trabalhos de vocês, tá? Tem o pessoal aqui dizendo que é realmente uma inspiração ouvi-las. Pessoal aqui no Zap já perguntando se as dissertações de vocês estão publicadas, onde é que encontro. Já estou também aqui respondendo. Tá, o pessoal, assim, elogiando bastante o trabalho de vocês duas, ok? Eu fico bastante lisonjeada, né? Acho que o Rodrigo também, estamos partilhando desse momento, que para nós é assim... Eu não sei se foi coincidência, né, Rodrigo? Mas colocaram justamente as nossas duas aqui, né? Enfim, estão falando também muito do meu batom no chat. E agora eu também já estou vingada, porque estão falando do sorriso do Rodrigo também no chat lá do YouTube, tá, Rodrigo? Estão elogiando também o seu sorriso. Então é isso, eu acho que a gente vai passar um minutinho só, gente, um minutinho mesmo para a Ieda, um minutinho para a Raquel, fazer as considerações finais, e a gente vai convidar a professora Silene para dar os avisos, né, do evento, tá bom? Um minutinho só, tá? Ieda e Raquel. Pronto, prometo que é só um minutinho mesmo, tá? Bom, gente, como eu disse, o agendamento, ele permanece nas carreiras, nas profissões, né? Então, é importante que nós, principalmente nós mulheres, né, corramos atrás de conhecer essas histórias e, principalmente, de revelar essas histórias para outras mulheres, né, para que, assim, a gente possa inspirar as meninas, encorajar elas a seguirem carreiras também, né, que são ditas como masculinas, mas que, na verdade, não tem sexo, não tem gênero, né? E fazer com que elas se espelhem nessas histórias de vida e consigam alçar grandes voos, né? O céu é o limite. Então, eu agradeço a oportunidade de participar dessa mostra, de mostrar o meu produto. Fico feliz que vocês gostaram, né? E que joguem realmente, baixem, instalem um aplicativo. Vou ficar lá de olho em quantas pessoas já estão baixando.
agradecer imensamente a Raquel, a professora Elza, ao professor Rodrigo, né, que partilhou de tantos encontros com a gente nesse mestrado, que foi só um pouquinho sofrido, mas foi muito delicioso. Então, assim, agradecer de coração e parabenizar também a organização do evento, que está lindo, estou acompanhando desde ontem, está maravilhoso. Obrigada. É, eu também queria registrar o agradecimento pela oportunidade de participar, né? Dizer que o documentário ele está disponível na plataforma da Educapes para download, inclusive, e que quem tiver interesse de tratar esse tema, né, e de ler a dissertação também está disponível lá para que seja baixado, está disponível no YouTube para quem quiser assistir. E são alunos do Instituto Federal de Sergipe, acredito que ainda são alunos. É muito interessante conhecer a história, porque, como diz a Chimamanda, histórias importam, né? E, às vezes, são histórias deles, mas que se entrecruzam com nossas histórias e com histórias de tantas outras Nicoles, tantos outros Carlos Aleandro, que estão falando lá. Então, está disponível. Eu queria agradecer também ao programa, né, pela oportunidade de nós crescermos juntos, porque eu acho que a minha turma e os professores foi um crescimento conjunto, né, de mãos dadas, caminhamos juntos. E parabenizar também o seminário, de fato, está muito bom, estou acompanhando, está maravilhoso. Beijo, Rodrigo, beijo, Elza, beijo todos os professores. Tenho saudade de todas as aulas, todo o sofrimento e de todo o prazer também que a gente viveu juntos no programa. Ok, Raquel. Então, a gente convida agora a professora Silene, né? Eu preciso dizer que foi um prazer enorme, né, ter passado toda a tarde aqui com o nosso companheiro, Rodrigo, e queria dizer, Luiz, um recado para você. Luiz está aí nos bastidores, né, coordenando toda essa parte técnica aí. Luiz, você é 10, viu? Valeu, muito obrigada. Silene, a palavra é tua. Olha aí o Luiz, gente, diga se ele não é 10. Só para, antes de dar os últimos avisos, dizer que realmente é muito gratificante, né, para a gente ver que projeto que a gente tinha se concretizar, né? Ter esse evento realizado, né? Ter tantas pessoas assistindo, palestras tão importantes para nós podermos discutir, né, as temáticas do EPT como essas que nós tivemos hoje. E ainda teremos amanhã atividades. Mas uma das coisas que mais me deixa contente é ver os nossos egressos, né? Mostrando o seu trabalho, divulgando o seu trabalho. Eu acho que isso que é a função da escola pública, né? Produzir conhecimento e também divulgar esse conhecimento, né? Tornar esse conhecimento acessível às pessoas, né? Que elas conheçam esse trabalho e também ajudar outros mestrandos que estão aí fazendo seus trabalhos, né? Conhecendo como foi que eles fizeram. Então, nós temos ainda atividade amanhã, né? Nosso último dia de evento. Então, amanhã de manhã nós teremos uma mesa, começaremos às 9, pontualmente amanhã, teremos uma mesa redonda sobre formação docente em EPT. Depois seguiremos novamente com a mostra de produtos educacionais. E à tarde também teremos uma segunda mesa redonda sobre perspectivas inclusivas na educação básica e superior de Sergipe e Aracaju. E também, na sequência, a última etapa da mostra de produtos educacionais. Então, muito obrigada a todos. Foi um prazer, né, estar aqui assistindo e vendo tanta gente participando e prestigiando o nosso evento. E aguardamos todos amanhã, na continuação do último dia do evento. Muito obrigada. Obrigado, viu, gente? Valeu, Silene. Muito obrigada. Muito obrigada a todos.